Thank yeah. yeah. O capitalismo falhou, falha e, e falhará. falhará. <laughs> e aí, menino Lou, você tá bom? <laughs> Tô bem, mano. Eu achei que você ia continuar o restante, né? Eu ainda não memorizei o restante. <laughs> eu já vi esse vídeo quantas vezes eu já vi, mas ainda não memorizei. Eu sei que tem um papo de tentáculos e tudo, <laughs> mas... Eu sempre me confundo. E aí, está empolgado oh, eu Estou empolgado porque o criador da frase tá aí, né? Aí ele vai conseguir falar ela inteira. Perfeito. Nós temos aqui hoje uma das figuras que eu conheço da internet há vários anos. Nossa senhora, é uma vida de internet. Eu já sou fã dele da época de músico, da época de, de satirismo, da época de confissões do maníaco do saco, da época de instrutor de chutambô. E hoje divulgando o comunismo, tirando a molecada aí da teta do capitalismo, do capitalismo e colocando nas tetas de Marx, ninguém menos que João Carvalho! Uh! <laughs> olá, jovens! Eu prometi que eu ia falar um olá, jovens, <risos> do, <risos> no meu chat, quando eu chegasse aqui. Gente, vocês não têm noção. Da, da honra, da alegria, da felicidade que é pra mim estar tá aqui com vocês. Sabe, porra, duas pessoas que eu admiro pra caralho, pessoas que, né? Tipo, Load vem tendo mais contato agora, que a sim. gente foi se aproximando, conversando, mas, porra, Cauezão, já conheço de longa data, já mas, nossos sim. caminhos já se cruzaram. A internet brasileira é igual Belo Horizonte, né? Tem 200 <laughs> pessoas e o resto é figurante. <laughs> né? É NPC, né? É, é, tudo NPC. é, então assim, acaba que você sempre tem 72 amigos em comum. Né? Não, não chega a três graus de Kevin Bacon né? na internet brasileira. Né? E estamos aí, cara, estamos aí na, na atividade forte para levar o conhecimento ao maior número de pessoas que a gente puder, mano. Coisa linda. Tem feito isso, inclusive, com uma competência gigantesca, né? Demais. Eu acho que muita gente que está aqui acompanhando agora também foi cativado pelo conteúdo do João e também de todos outros comunistas que têm feito esse trabalho sensacional. E pra gente é uma grande honra continuar abrindo esse espaço para a gente ter esse, essas conversas, que eu acho que a galera aprende e se diverte muito no caminho, certo? A gente tem um presentinho aqui para o João também da nossa parceira Insider. Oh, depois fica é aí... é demais, aí ó. É, depois você oh. dá um confere aí. A Insider é a nossa parceira. Vocês já Viram ela aqui conosco e estamos aqui em mais um episódio divulgando a palavra das camisetas mais confortáveis que você já viu na sua vida. Isso aqui é uma camiseta, a gente está agora num calor né, de, de, de derreter prego aqui uh. em São Paulo. E é, é, é bizarro que eu vou ali na varanda e tomo um ventinho às vezes eu penso: será que estou sem camisa? Ah, não. <laughs> estou usando a camisa da Insider que é profundamente é, arejada, ela tem essa parada de ser meio é elástica. Né? Para você que, assim como eu, é uma pessoa preguiçosa e não gosta de passar roupa, Insider, essas camisetas não precisam ser passadas, elas saem da máquina. Pronta pra usar, uma camiseta de alta qualidade. Eu não sei exatamente qual que é o material, a gente precisa. É, porque depois... é um material que aparenta secar rápido também, né? É, além de tudo, pois é, deve secar rápido e tá pronto pra usar. Eu que sou desses que deixo para, pro fim do guarda-roupa, falar, ai, não lavei roupa. Puta que. Aí tem que lavar tudo, é verdade. Saiu da secadora, meu querido, joga no corpo, eles também têm uma gama de produtos. O bonezinho que o Loj tá usando, aqui, ó. colocou o pin do One Piece e tá... tal. <laughs> pin do One Piece, não incluso. É, tem que falar mas... isso, é. que eu, eu também, tá? Tá incluso, não, mas o bonezinho aqui. A Camiseta, e as meinha. A, a meinha também os caras têm meinha. a camiseta muitas vezes a gente fala da Insider sempre usando a, a camiseta preta longe está aí também usando mostrando que eles têm outras cores tem eles estão tem o quê? vinho tem cor também, tem ó, cor, aí, cor de vinho ah, é verdade ó o bonezinho da Insider hoje eu estou usando o boné do, do sindicato aqui que eu, a gente vai falar um pouco sobre isso mas tem também os bonés da Insider as camisetas nós temos o cupom para você que quer aproveitar é o DS15. Que dá 15% de desconto no site dos caras, é um cupom, né? É um bom, desce 15 aí, pá. Desce 15 aí, patrão. Então você entra no site da Insider, seleciona suas compras, usa o cupom desce 15%, é como se você estivesse chamando o garçom e falando, viu, desce 15% aqui pra nós. Oh, e outra coisa maneira é a cueca também, hein, mano. Não, isso aqui parece que você tá flutuando, tá? Pra você que não gosta de sair sem cueca, mas que também não gosta de uma cueca que vai... Te lembrar que tá lá, <laughs> sabe? É Aquela que aperta. Cuequinha da Insider Até também. Até pra um dormir, sonho. mano. Vou falar, agora vocês vão ficar com essa imagem na cabeça, mas eu gosto de dormir usando a cuequinha a da Insider. A cuequinha da Insider. Da Insider. Oh, deve agora ser sério. Em breve no OnlyFans, oh, para Cold, né? Porque é anti-odor também. Anti-odor. Pois é, além, até porque sendo super arejada, ela acaba não, não deixando você ficar com a pizza, não porque você vai, trans, você vai transpirar e ela vai evaporar, é um negócio realmente impressionante. O ar-condicionado sai dali, ó, do canto, e já bate direto no corpo, é um deleite. Obrigado a Insider pela parceria de sempre, estamos com o cupom DESSE15 para você poder arrumar 15% de desconto no site deles, que está na descrição. Tá pinado aqui no chat do ao vivo e também estará pinado nos primeiros comentários ali para você é aproveitar, isso. certo? Ó, Valeu, e a Insider pela parceria. Tem o, a parte mais importante que é esse porta-joia aí na frente, ela tem essa costurinha aí pra pois frente, é, que dá um espacinho né? a mais. Exatamente, né? né? Que ela né? não fica, como diria meu avô, te apertando no gavião. É. Fica não, bem suave, cara. Gavião fã, livre dormir, pra respirar. Dormir é um prazer. É isso. Valeu, Insider, pela parceria. Estamos juntos, hein, rapaziada. Não deixe de conferir. Já recebeu alguns feedbacks, inclusive, quem aproveitou o cupom ali da Black Friday. E comprou a camiseta e falou, caramba, realmente o bagulho impressiona. Obrigado, é, Insider. É, presentinho de Natal também. É, presentinho de Natal. Balu. Ô, amigo secreto. É, você tem aquela, aquele, um pai, um tio que não é muito ligado em moda, às vezes não quer saber de investir, não sei o quê. Mano, joga uma camiseta da Insider no peito do seu pai, que você vai ver esse Exatamente. negócio é legal. Ele vai ficar feliz. Joga uma cuequinha também. É isso. Valeu, Insider. Acho que tem cuequinha no kit do João também. Depois Espere você depois não, depois eu... manda uma foto pra mim, Bom, João. a gente troca <laughs> as fotos. A gente troca as fotos. <laughs> Bom, vamos lá então. João Carvalho está entre nós, um nome que foi dos mais pedidos para estarem aqui, né? A gente que virou, felizmente, esse um, um recanto seguro do comunismo, né? A gente tem falado sobre isso Sim. com cada vez mais liberdade. E eu queria começar com o João perguntando sobre como se deu o seu processo de radicalização, porque eu já te encontrei. Como dissemos desde o começo da internet, eu já eu me lembro de uma das últimas vezes que eu tinha... encontrei, uma das últimas não, mas assim uma vez que eu te encontrei muito tempo atrás no aeroporto de BH eu estava descendo, você tava de terno e gravata, fazendo seu trampo <laughs> ali de, de bagulho de diplomata e tal. Aquela época você já era um comunista? Já, cara. Olha que loucura, né, velho? Como é que aconteceu? Eu já contei esse caso assim pro, pro, pro meu pessoal, mas aqui hoje eu vou ter a oportunidade de contar ele para uma audiência gigantesca, né? Obrigado. Então é, é muito engraçado. O primeiro contato que eu tive com o comunismo na minha vida foi tentando fazer uma carteira de identidade falsa pra poder ir, é sério já bem. começa bem né pra eu poder entrar no cinema porque eles começaram a cobrar para aqueles filmes mais 16 e ah. tal a carteira de identidade que fosse né? e na época certo. eu tinha 14 anos ali, anos 90 né? e meu colégio não fazia, mas o pessoal do estadual central fazia uhum. aí os caras falaram, não, vai no estadual central os meninos são passa pra caralho, eles fazem se você quiser colocar que você tem 70 anos eles colocam, legal show <laughs> Né? e aí fui lá tal trocar ideia com os caras para fazer o um negócio e ele me deu a carteirinha cara e a carteirinha velho eu tenho essa carteira no meu Instagram cara é, é maravilhosa porque é, tem a sua fotinho no canto Atrás tem uma massa revolucionária com bandeiras. <laughs> e embaixo tem os imperialistas, são apenas tigres de papel, o presidente <laughs> Caraca! E eu olhei aquilo lá e falei assim, porra, como assim tigre de, de papel? Né? O que que é isso? E aí eu comecei a correr atrás, tal. Eu tava no meu segundo grau, né? E eu sempre fui o Nerdola de história. Certo. Eu sempre fui. É, tipo, porra, velho, eu comecei. Eu tava até contando aqui pra vocês, né, do, do, do RPG, Sim. como que eu comecei a jogar RPG e tal. E aí, mano, quando eu comecei a jogar RPG, eu descobri que existia um bagulho chamado Idade Média. Certo. Né? E aí eu virei, comecei a estudar a Idade Média e tal, e aí eu fui estudar latim. Eu com 14 anos de idade mano. fui estudar latim. Saco? E eu sempre quis fazer história, cara. A minha única dúvida era é se eu ia fazer história ou filosofia. Certo. E aí, tal. Eu já estava estudando latim e tal, e eu vi aquele negócio a tal. Eu falei: não, eu tenho que estudar mais contemporânea, porque eu não sei nada de contemporânea, eu só estou sabendo dos bagulhos velhaço. Uhum. Aí eu comecei a prestar mais atenção em contemporânea e tal, aquilo foi me despertando. Aí eu cheguei na faculdade. Quando eu cheguei na faculdade, o movimento forte da, da minha faculdade, na época, era os anarquistas muito loucos. Eu tinha muito amigo anarco. E isso, uhum. é Faculdade de História? Faculdade de História, na, na, na Fafiche, lá em Belo Horizonte, na virada de 2000 ali. Certo. Aí lá tinha anarquista pra caralho, né? E os anarquistas resolveram fazer uma uma chapa para disputar o CAIS, né? O Centro Acadêmico de História, que era a chapa Sodoma e Gomorra. Caralho. a gente comprou um frango Caralho. no mercado central a gente tratou ele direitinho viu morreu de idade é... ah é o frango vivo o frango, o frango vivo. vivo eu achei que era um... o frango um... era o é presidente eu... da nossa chapa a gente era o Sodoma e Gomorra <laughs> e a gente ia com a chapa de metal pro negócio fazendo um churrasquinho e a gente só falou assim a chapa tá esquentando a chapa tá <risos> esquentando <risos> e os maluco eleger a gente e aí eleger a gente pro cais depois eleger a gente pro Des... pro... pro DA de histó... do... da Ficha inteira da faculdade inteira uhum. e ali eu comecei a me aprofundar mais nas leituras e tal e aí na faculdade também eu fui buscar as cadeiras de sociologia, e aí eu comecei a ler, no começo eu me aproximei muito mais do anarquismo, né, uhum. Coprotti que era um cara legal, ele gosta de pão, eu gosto de pão, todo mundo gosta de pão, da né, hora. então conquista do pão. Aí de lá eu passei a ler um pouco mais de Marx e tal, e aí a partir do momento que eu fui lendo o, o, o Marx com mais qualidade, eu falei assim, não, beleza. Muito bonito, mas aqui eu acho que tem uma via de construção mais sólida, mais cientificamente uhum. ancorada. Gente, nem nada contra os anarquistas, tem vários amigos que são. Né? <laughs> aí é uma disputa ideológica Enfim, ali, que... Enfim, fui me aproximando, né, cara? E aí eu saí da federal, vim para a USP para fazer meu mestrado. Né? Aí, já mais envolvido com o com, com movimento estudantil e tal. Mas ainda assim, era uma coisa que eu era envolvido com os movimentos, mas eu ainda não tinha me radicalizado, eu não tinha procurado um partido e tal. E aí, mano, acabou meu mestrado e eu não tinha emprego, eu não tinha porra nenhuma, e aí eu passando na rua desesperado, pensando o que eu ia fazer da vida, porque nessa época eu tava trampando, velho, fazendo bico de tradução. Certo, né? Né? Cara, eu fiz tradução de filme pornô europeu. Você é? jura? Eu juro, depois eu conto o caso. E tudo ah, isso tá? antes de internet, né? Nem chegamos ainda a é, internet. Não, isso aí era 2006, uma coisa assim. Sacou? Uhum. Então, é, já, já mexi com música tal, né? E, mas assim, <laughs> sem internet. E aí, velho, eu passei na frente de uma banca de concursos e tinha um jornal lá, Oficial de Chancelaria do Itamaraty, Caixa Econômica Federal. Eu falei, eu vou fazer essas duas. Caraca. E aí eu fiz, aí o da Caixa saiu primeiro, eu passei na Caixa. No dia que eu ia tomar posse na Caixa, aí os caras me ligaram de, de Brasília e falaram assim: não, saiu o resultado tal, é pra você vir pra Brasília para fazer o curso de formação. Caraca. Só que o curso de formação era eliminatório. E aí, eu falei assim: porra, o que, que eu faço? Eu pego o que tá na mão ou eu pego o que tá voando? Uhum. E aí eu fiquei ali entre a cruz e a caldeirinha lá. E falei: não, foda-se, vou, vou pro outro, porque, porra, na época, cara, o inicial da caixa era mil. O salário mínimo era tipo 600, e o inicial do, do meu era 2,800, hum. só que o Brasil é caro pra caralho, então assim, era, era muito próximo, eu falei, não, mas a carreira parece ser mais legal, vou ter mais chance de crescer, Sim. às vezes eu vou pra caixa, fico 50 anos aí de escriturário, aposento nessa porra, uhum. e aí fui, fui na cara e na coragem e fui, velho, e aí era 12 dias de prova todo dia, caralho. e era eliminatório, cara, então chegava, tinha aula, 6 horas de aula, não, na legião da boa vontade do pai Ivaneto, você <laughs> chegava no lugar, tinha uma foto do paivaneto de 30 <laughs> metros de diâmetro. E você tem saço olhando pro paivaneto, sacou, e estudando, e todo dia no final do dia uma prova eliminatória, a galera saindo chorando, sacou? Nossa, e os caras cara. dava correção é. na hora e tal. E quanto a gente ia ser aprovado nisso? Cara, é, na minha turma eram 60 e mais 60 ficava para entrar depois. E eu dei uma cagada do caralho que quando eu fiz a prova, a prova era muito difícil. E eu falei assim, eu fui mal pra caralho nessa prova. E você já tinha que fazer a prova de redação, mesmo sem saber se você tinha passado ou não. Eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou zoar nessa prova de redação. <laughs> Aí eu, tinha, eu tive a brilhante ideia. Eu quero fazer cinco sinônimos da palavra zoeira, cada um vai ser um parágrafo. Troça, chalaça, pilhéria, xiste, zombetaria. Caralho! Cada parágrafo <laughs> da minha redação começou com uma dessas palavras, sacou? E eu fiz um negócio na zoeira, e os caras falaram assim, pô, é o Gênio dadaísta, né? Não. Maluco, é. desconstruidão. e desconstruidão tal. E aí, cara, eu tirei a maior nota do concurso na redação. Caralho. E eu tava lá atrás, eu subi pra caralho. Aí eu peguei a rabeira. Eu entrei nesse, nesse negócio de formação na rabeira. Eu era, sei lá, tipo assim, tinha 150 que entrava, que tinha um, uma gordurinha para fora, eu era 148. Sabe caralho. Por? E eu terminei esse bagulho em 61. Então eu não fui chamado na primeira, mas eu sabia que, que tinha as vagas, sacou? Uhum. Aí passou uns seis meses depois, eles me chamaram, e aí que eu fui para Brasília e tal. Tanto que quando você me encontrou, eu tava recebendo uma autoridade italiana ou argentina. Eu lembro desse dia, cara. Uhum. Uhum. Porque a gente faz isso tudo, né? A gente, o escritório regional que, que, que eu trampo hoje, que eu sou lotado no, no Ereminas, inclusive estou aqui, porque hoje é feriado em Belo Horizonte. Olha aí. Olha aí. Salve Belo Horizonte. Salve Belo Horizonte, obrigado Belo Horizonte pelo feriado. Senão não <laughs> Que esse, sabe? Cara, é o dia da padroeira da cidade. Que é. Hum, Nossa Senhora, de alguma coisa, eu não de sou um homem coisa. muito religioso, sim, mas sim. É, é feriado da padroeira. E, e aí eu falei, porra, encaixou tudo perfeito, da cara, da hora, deu certo. E, e aí é isso, cara, e foi assim que eu fui entrando nesse rolê. Aí, beleza, cheguei no Itamaraty. Por que, que eu tô falando disso? Tô falando disso por causa da radicalização. Uhum. Eu cheguei no Itamaraty, cara, na primeira semana minha de Itamaraty, eles me mandaram pra chefiar uma divisão. Você né? não manda ninguém chefiar uma divisão na primeira semana se não for a divisão mais merda do seu trabalho inteiro. O <laughs> né? que, que aconteceu? Um brother meu que entrou ganhou a gráfica e eu ganhei o setor de moradias funcionais. Certo. Eu virei o síndico do Itamaraty. É. O Itamaraty tem 512 apartamentos espalhados em 265 condomínios por Brasília. Você, como preposto da União, é co- síndico em todos eles. Então eu virei, da noite para o dia, Caraca. síndico de 265 AP. Caralho. 265 prédios Nossa. e aí, velho, no primeiro e a gente distribuía as chaves dos prédios tal, e, e não tinha regra, não tinha porra nenhuma eu falei, não, a gente tem que baixar uma portaria, eu baixei a portaria tal, aí quando eu baixei a portaria veio uma galera conversar comigo, os caras falaram assim, não, a gente viu que você baixou uma portaria com regra tal, a gente acha que você é um cara sério nós estamos com um movimento sindical aqui, nós vamos fundar o sindicato do Itamaraty você topa uhum. colar com a gente? Eu falei, Top. topo e ali que o bagulho começou a cantar, porque aí eu virei sindicalista Uhum. Né? e aí eu virei o primeiro presidente do sindicato itamarati e a gente puxou a primeira greve com o sindicato caralho sacou e aí tanto que foi por causa da greve que eu fui gentilmente transferido para Belo Horizonte agradeço muito a greve <laughs> mas aí a gente foi para foi pro sindicato e aí a minha vivência sindical eu falei não eu tenho que agudizar nas leituras eu tenho que agudizar no estudo e aí meu irmão nunca mais caralho é, então esse foi meu processo assim. Uhum. mas de criação de conteúdo para internet de, de viés comunista começou como como que aconteceu cara é... Ainda na época de, de, de... Criação de conteúdo de humor. Eu fiz muito conteúdo de humor na minha Sim. vida, né, cara? Ah, o, o, as confissões do maníaco do saco, eu tava comentando aquele outro tava que tava, não tava ligado, né? Aquilo é genial, genial, muito antes da não, gente ver cara, o tipo de conteúdo e, de comédia. E, e, e assim, sempre acontece na minha vida que é muito engraçado, né? Eu, eu tenho uma teoria assim, sempre tem um maluco que é o, o, o cara que inventa um rolê, depois vem o um cara que estabelece o rolê e depois vem a galera que copia o rolê. Uhum. Assim? Eu sempre tive nesse primeiro cara que inventa o rolê na Davi. Sacou? Então a gente nunca ganha nada com isso, só se fode, mas todo mundo que se dá bem fala assim: porra, eu adorava o João. É, Sabe, né? assim pô o João, <laughs> pô, o João me influenciou muito. Eu sou tipo o Civuca, o Hermeto Pascoal do humor. Assim, cara, sacou? que a galera pelo menos lembra e fala: pô, não, se não fosse não, o João. Não, minha influência não é esse cara ligando. aqui, tá vendo? Esse cara tá fodido ali no sinal, é aquele cara ali que me influenciou, né? E, e aí, nessa época, cara, a gente criou satirismo e tal. E, e antes disso, a gente tinha um, um programa que era um puta programa merda, vamos ser sinceros, eram outros tempos com outro humor, outra forma e tal. Mas que era um programa da gente falar merda. E nesse podcast de falar merda, acabou que aconteceu durante as jornadas de 2013. Uhum. E aí, como eu era o historiador, eu era o sindicalista e eu era o cara de esquerda do, do, do podcast, os meninos viraram pra mim e falaram assim, João, que porra é essa que tá rolando? E aí eu comecei a falar. Ah, uhum. Aí, quando eu comecei a falar, o Zamiliano me chamou para falar. E aí, o Zamiliano tinha muito contato com o Ivan. E eu fui parar no anticast. Certo. Eu, depois dos próprios meninos do anticast, e talvez o Felipe, eu não sei quantas participações o Felipe do Chartres Verbal tem, eu sou o cara que mais tem participação no anticast. Eu fiz certo. 45 ou 50 anticasts. Uhum. Sacou? E aí eu comecei a falar ali. Né? E ali eu sempre era a voz mais distuante, né? porque eu era o cara muito mais à esquerda do que a galera. Né? Beijo pro Ivan, né? o meu, meu, meu reformista favorito. Te mataremos por último, Ivan. Né? É, é, falando sério, assim. Ivan é, é, é uma pessoa doce, uma pessoa maravilhosa. E o Ivan é um gênio, né, cara? Projeto Humanos, tal. O Ivan é um hum, puta gênio. E o Ivan abriu muito esse espaço. Abriu muito esse espaço. E aí eu fui percebendo que a gente precisava de tomar todas as frentes, né, cara? A gente não pode nunca ouvidar a rua, esquecer da realidade material. Sim. Mas a gente tem que entender isso. Tem um autor francês, o Althusser, que é um autor muito questionado até dentro do, do marxismo, mas é um autor incontornável. Ele tem um texto que chama Aparelhos ou aparatos, depende da tradição, ideológicos da burguesia. O que, que ele fala? Ele fala que esses... Os aparelhos de comunicação estão na mão da burguesia e eles são usados pela burguesia para manter o status quo. Uhum. E que cabe a nós subvertê-los. Né? E se você pega isso numa longa tradição, isso já vem sendo feito desde lá atrás. Né? Marx com seus panfletos, porra, o Engels, o do socialismo utópico ao socialismo científico, hoje em dia é um dos livros mais vendidos, introdutório para comunismo. Aquilo era três capítulos de um livro grande que eles falavam, não, isso aqui é muito bom para formação, vamos meter em panfleto, vamos traduzir. Uhum. Por que, que Lenin trabalhava com o jornal? Porque o jornal não era barato e chegava na classe trabalhadora. Sim. Tá? Então eu falo brincando, assim, porra, Lenin, se tivesse vivo hoje era TikToker, sabe? Lenin eu... tava fazendo a dancinha do tubarão e ficando <laughs> alguma coisa. Porque a gente tem que... que... Que está em todos os espaços, cara. Porque em política não existe espaço vazio. Uhum. Né? Esse espaço, se ele ficar vazio, ele vai ser ocupado por outra coisa. E normalmente essa outra coisa é uma merda gigantesca. Né? Então, pensando nisso, a gente começou a fazer isso. Né? O Zamiliano já tinha o, o canal dele de YouTube, o Fala Zamiliano. Tinha o Zamilingrado, que era a comunidade do Fala Zamiliano. No Facebook era do caralho e tal. E aí os Zamis virou para mim e falou assim, porra, vamos fazer um podcast. Né? E aí, cara, do nada a gente resolveu fazer, criamos o Show, chamamos o Diego, chamamos o Poderoso Porco, né, beijo pro Lucas. Pô, o porcão aí da hora. Né? Uhum. E, e de lá ele começou a crescer. E assim, velho, a gente sem apoio nenhum, sem financiamento, sem porra nenhuma. Quando eu saí do Revolution no final do, do ano passado para esse ano para eu poder me dedicar aos outros projetos. A gente já tinha batido 9 milhões de downloads, cara. que foda. Incrível, sabe? Caralho. Então assim, você pensar que um podcast de esquerda revolucionária, né, tá conseguindo chegar nesse tanto de gente, sabe, cara? E assim, qual que era a nossa ideia? A nossa ideia era criar uma universidade livre, democrática e aberta para todo ser humano dessa terra que quiser ouvir, cara. E não tinha nada mais recompensador, porque a gente recebia e-mail dos caras falando assim: Estamos aqui na, na, na plataforma continental, entre turno, ouvindo vocês e discutindo. Uhum. A gente recebeu e-mail da galera do Sindicato de Construção Civil. Não, a gente juntou sábado no sindicato para ouvir com o livro na mão e tal. A gente queria mandar umas perguntas e mandava as perguntas. Então, assim. Pô, é porra, cara, isso é, é muito foda. Isso era sabe? que ano, mais ou menos, para situar a galera do podcast? Tá, é, e o Show já deve estar tá com uns seis anos. Eu acho que isso vai ser 2015 para 2016, alguma uhum. coisa assim por volta de 2016, né? E aí depois, cara, é o pessoal virou para mim e falou assim, João, lindo, maravilhoso podcast, mas você tem que fazer YouTube. Você tem que fazer YouTube, tem que YouTube, YouTube, você tem que fazer YouTube. E aí eu tentei, cara, a primeira vez e fiz tipo três vídeos, deu certo para caralho, e os vídeos tinha visualização para caralho e tal, mas minha cabeça não me permitiu, né? Certo. Eu sou neurodivergente, eu tenho distimia, tal, estava numa fase dark para caralho. Eu não consegui tancar, cara. Eu uhum. sentava e não saía, eu sentava e não saía. Aí eu abandonei um ano o, o projeto, assim, e aí, cara, eu consegui me estabilizar, achar um remédio, achar um tratamento, aí eu falei, não, cara, isso é tarefa, cara, isso é tarefa. Eu não tenho que encarar isso Com uma coisa, isso é tarefa revolucionária, eu tenho Sim. que fazer isso. Porque é o campo do sonho dos comunistas, né? A gente, a gente constrói e eles virão. Sim. Né? E aí eu voltei a fazer bonitinho tal. E aí, assim, comecei a soltar um vídeo por semana, depois subi para dois, depois subi para três. Agora eu estou na insanidade fazendo seis vídeos por semana. Caraca. Que eu não sei nem como que eu aguento. Ano que vem, se tudo der certo, eu volto a quatro. Quatro é factível, <laughs> né? Porque aí apareceu a Twitch também. Sim. E a gente vai ocupar a Twitch também, né? E a Twitch foi um puta boom. Para comunicação de esquerda revolucionária no Brasil. Sim, é pra caralho, mano. Porque da Twitch saíram comunicadores que são maravilhosos e são de uma geração depois da minha. Uhum. Né? Eu já sou o tiozão, eu já sou velho, minha barba é branca dos lados. Os <laughs> meninos não. Né? Uhum. E a gente aprende demais com eles, Sim. cara. A, a forma como eles conseguem enxergar as ferramentas, a forma como eles percebem muito rapidamente como que o algoritmo funciona ou deixa de funcionar. Então, assim, a gente aprendeu demais. E um outro comunicador que foi muito importante para a esquerda radical, e que eu acho que todo mundo tem que mencionar, ele é o Luíde. Sim, Sim tá? o Luíde O Luíde uhum. é um cara que foi se radicalizando ao longo do tempo, o Luíde abandonou o liberalismo, porque, né, a vida vai maltratando sim. o adulto no capitalismo tardio, né, e ele eventualmente percebe que não adianta ele dar morro nessa ponta de faca, uhum. né, e o Luigi é um cara que entende pra caralho dos meandros de como as coisas funcionam, sim, né? sim, pra caralho. Então, assim, ele é um cara que eu tenho uma dívida impagável com ele, porque ele me educou, sacou? Eu uhum. conversei, Luigi eu quero fazer isso. Ele falou, faz assim, faz assado tanto tempo, fala disso, faz tal forma, uhum. faz assim. Pô, e ele faz isso mesmo, porque eu lembro quando eu comecei na Twitch, eu trocava muita ideia com o Luiz também, e ele tava começando a fazer as lives dele também, porque Sim. normalmente na Twitch a galera fica fazendo gameplay, né, não tinha muito essa onda de só na conversa, que é a categoria que a gente usa bastante. E aí o Luiz, ele deu um boom Sim. legal dessa categoria. É, o o Luiz eu conheço ele também desde o começo de tudo, ele já tava na internet fazendo conteúdo como blogueiro antes dessa, desse, desse lance do YouTube estourar. Então já conhecia ele, já tive um... um... Um curto período onde ele, ele trabalhou durante muito tempo no Não Salvo. Eu tive essa parceria com o Não Salvo, então eu encontrava com ele no escritório e tudo, mas isso também muito antes de qualquer tipo de, de conscientização ou radicalização. Era um cara que eu sempre admirei pela, pelo talento de trabalhar. E que felizmente começou a fazer esse trabalho que acho que serve meio que como uma, uma forma introdutória, né? Porque ele consegue fazer um negócio. O muito é, o muito Lu... é, é o funil do Luigi. É, é o funil do Luigi. É o funil do, do Luigi. No funil do Luigi, né? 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 Muito ironicamente, quando você pega o funil do Luigi, eu sou o último cara lá embaixo <laughs> do funil. Pra quem já fez a aulinha do cursão lá do Luigi, que tem o funil. Tá lá, lá no fundo do funil, lá embaixo tá escrito João Carvalho. A primeira vez que eu vi aquilo, cara, eu não conseguia parar de rir, sacou? E aquilo foi um negócio que abriu muito meu olho. Eu mudei um pouco o estilo de como eu faço conteúdo e não o que eu faço como Sim. conteúdo por causa disso. Que eu falei assim: beleza, cara, é muito importante, é muito legal eu ter esses vídeos que são vídeos perenes, né? Porra, cara, é revolução engranada. Onde que você acha isso no Brasil? Só, só lá, no meu. Uhum. Sacou? Então, assim, a gente tem muito vídeo que é vídeo muito denso, muito perene, vídeo que precisa de. Você vê duas, três vezes, você vai anotar. Mas eu falei, porra, eu tenho que acenar para essas pessoas que estão chegando. Sim. Eu tenho que mostrar para elas isso. E aí apareceu o formato do React. Né? E aí o que, que eu tento? Eu tento subverter um pouco esse formato. Por quê? Porque muitas vezes o React é literalmente isso um React. Eu parto do pressuposto que o react pode ser uma oportunidade de ouro para você aprofundar tópicos que passam ali, Sim. mesmo que eles não passem na superfície, aí embaixo ali passa alguma coisa. Então, às vezes, você está reagindo de um maluco falando bagulho mais conservador, louco, vídeo do nada a Pobos, ver, assim. Sacou? Só que ali embaixo você está falando muito da sociabilidade, você está falando da infraestrutura, você está falando da, da forma jurídica do Estado, você tá falando. E, e isso te permite, né, nunca. Um conteúdo que é mais leve, que é mais palatável, você trazer a pessoa. Sim. Né? Então a pessoa entra pelo react, ri um pouquinho, aprende um pouco, fica curiosa, ela assim, porra, é isso aqui. É... E aí ela vai, e aí vai descendo, descendo. É até descendo. porque é legal que eu também faço bastante formato que você traz informação no lugar de ficar só fazendo caras e bocas, né? Porque antigamente a galera ficava no react só fazendo caras e bocas, dando risada. E aí, parece que você tá meio que concordando com aquilo uhum. que o cara tá falando tirando a chacota. Mas quando você traz uma informação e fala, não, cara, ó, isso aqui que ele tá falando é um absurdo, porque não é assim. É assim, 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 você tá agregando a desinformação que o cara tá jogando ali, né, uhum. no público. Usa esse é. de, de trampolim. Né? O pessoal é, tá e falando é isso. Que o Luigi é, tá assistindo é... aqui, inclusive. Ah, um grande abraço para o um abração do Luigi. Pro, pro Luigi. E é isso, cara. É subverter, né? Quando a gente pensa nessa ideia de tomar o aparato ideológico a nosso favor, é isso, cara. Sim. Sabe? E, e isso pode ser feito com qualquer coisa, cara. O importante é que ele seja um meio que atinja o maior número de pessoas possíveis. Uhum. Ao longo do tempo, isso foi muito diferente em cada lugar. Se isso era o jornal. Para a Rússia, e se isso foi a rádio na Revolução Argelina, né, não adianta eu querer hoje fazer uma rádio pirata Sim. ou imprimir um jornal, porque eu não vou imprimir 200 mil jornal, mas se eu jogo o vídeo ali, cara. Sim. É, os números são absurdos, cara. Eu que sou professor, velho, eu, eu tava pensando um dia, cara. Você bota 60 caras dentro de uma sala de aula lotada. Imagina a faculdade mais lotada, a faculdade assim, pagou, passou, que os caras entopem até no tal. 60 pessoas ali. Aí, beleza, você vai dar 60 horas de aula para 60 pessoas. São 3.600 horas humanas de conhecimento. Uhum. Um vídeo que você uhum. faz, normalmente dá 10, 20, 30 semestres uhum. de conhecimento passado em um vídeo de uma hora você solta um desse por dia a, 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 o grau da expansão geométrica uhum. desses números que nos são permitidos e a gente vê isso na praxis revolucionária sabe a gente vê isso pô nós da soberana beijo para soberana né a gente vê isso muito facilmente com bicho todo dia eu recebo entre 100 e 150 dm na minha na minhas Rede, que são todas as minhas são abertas, com a galera me pedindo indicação de livro, indicação de, pô, quero militar, mas não sei como, quero fazer, não sei como e tal. Desses 150, cara, uns 30, 40 todo dia, a é gente que eu já respondi falando assim: porra, João, queria te agradecer pra caralho, agora eu tô com o MTST aqui da minha cidade, Dá porra, lá. João, queria te agradecer pra caralho, fui procurar os meninos da URC, porra, João, tô com PCB, porra, João, tô com a UP, porra, João, tô com o MST, porra, João, tô com. O MB... MLB, assim, sabe? Todo dia, todo dia tem 10, 20 caras que você fala assim: o cara tava com a revolta dentro dele, ele tava incomodado, ele não sabia o que fazer e o como fazer. Aonde uhum. ia direcionar, né? né? A gente direciona, cara. Né? A nossa função é essa. Né? Nós somos propagandistas e agitadores, sabe? assim E muita gente fala assim: ah, tal, mas vocês não são intelectuais e foda-se. Uhum. Sabe, assim, tem muitos bons intelectuais orgânicos Sim. do proletariado brasileiro, eles fazem um bom trabalho, e quando eles fazem um bom trabalho é porque eles conseguem romper essa intelectualidade acadêmica burguesa tacanha. Nós somos propagandistas e agitadores. Uhum. A nossa função é essa. Sim sabe? E, e vem dando muito certo, sabe? Assim, é óbvio que nossos números são pequenos em comparação com os números da extrema-direita, que tem um financiamento interno e Sim, externo é verdade, de centenas a máquina, de milhões. Então é uma máquina do caralho. Sim. Mas a quantidade de pessoas, e você vê isso pelos movimentos, cara. Terminou é, a eleição, né? Você vê uma semana depois, o pessoal da juventude do PCB, o pessoal da juventude da UP, todo mundo falando, gente, espera, nós vamos responder todo mundo. A gente não esperar esses 5 mil, esses 10 mil pedidos para conhecer os partidos. Incrível. Sim. Sabe? Há seis anos atrás, cara, há 10 anos atrás, 10 mil pessoas procurando o PCB, uhum. o P nem existia, sabe? Então, Sim, e a tá outra assim... coisa que eu e o Cauê já falou muito aqui: tipo, particularmente, eu comecei a me politizar em 2016, 2017 ali. Então são números que você pega a ver. Pouco tempo atrás a gente nem imaginar conteúdo desse na internet, Sim. sabe? É um espaço que a galera de esquerda começou a ocupar e falar de uns assuntos que antes a galera nem achava informação. Sim. Você nem achava. Eu era, pô, se eu pegar o começo da minha caminhada na internet eu era praticamente um reacinha. E aí, em 2013, eu tava lá, massa de manobra pra caralho, chorando emocionado porque a gente tava em cima, <laughs> subindo em cima lá dos prédios de Brasília. Caralho. Foto. É, e só, depois, só muito depois a gente começou a ser impactado por esse tipo de conteúdo. Você falou é, sobre como é difícil bater de frente com esses números da extrema direita, porque eles têm todo tipo de financiamento e gente grande por trás, mas também tem o fator de que o conteúdo que vocês fazem, ele, ele tem um compromisso com uma honestidade intelectual, tem um compromisso com, com fatos, e é muito difícil. Difícil bater de frente com uma máquina de mentiras, também, né? Cara, é, igual eu tava te contando aqui antes, eu literalmente marquei uma outra sessão com a minha psicóloga. Beijo, Zana. Te amo. É. Tá? Pra conversar aqui do, da ansiedade, do nervoso que eu tava por quê? Por causa dessa responsabilidade, cara. responsabilidade. Uhum. Só tem síndrome de impostor quem se importa com o público-alvo. Sim. Só. Não existe isso pro pessoal que é coach quântico. Não existe isso pro pessoal que se locupleta em cima de religião e vai ser pastor predador em sim, cima de pobre. Sim. Esses caras dormem tranquilo à noite. Eles dormem aí, pra Esses caras estão um pouco se fudendo. Sacou? Eu, quando eu vou fazer um livro, meus, eu, quando eu vou fazer um vídeo, né, tem uma bibliografia ali atrás, tem um estudo gigantesco, eu indico as fontes que eu tô falando, que é uma preocupação que muitas vezes as pessoas simplesmente não têm, uhum. né? E além de tudo, a gente já começa cá atrás, né? O, o Alisson Mascaro, que é um puta professor, né, professor de direita aqui da USP, beijo pro, pro, pro Alisson, ele fala uma coisa que é muito interessante, ele fala assim, já é de surpreender que dentro do capitalismo existamos nós, Sim. né? Que pessoas que mesmo sendo formada com a ideologia ali batendo desde criança, e os filmes e a Sim. mídia e as mentiras e tudo, a gente ainda consegue existir. Quanto mais a gente conseguir expandir, porque a gente já começa esta batalha com a pessoa partindo do pressuposto que tudo que eu estou falando é uma mentira. Por Sim. quê? Porque ela ouviu uma vida inteira uhum. de algo diametralmente oposto. Ela viu nos filmes, ela viu nos seriados de TV, sabe? E, e, e é assim, cara, às vezes é um negócio que parece bobo, cara. Sabe? É Stranger Things, cara, a última temporada de Stranger Things. Sim. É o anticomunismo mais Sim. rasteiro, mais Sim, descolado muito. dos fatos. Só que aquilo ali, o adolescente que tá vendo ali e tal, ele come aquilo. Sim. Ele não tem ainda uma capacidade crítica de discernir, e mesmo o adulto que tá vendo, ele tá a vida inteira vendo aquilo. É ruim, é ruim, mata, é ruim, é ruim, mata. Ah, mas quais são os dados? Não, meio que todo mundo tinha trabalho, meio que todo mundo tinha casa, meio que saúde era de graça, meio que tal. É que e é. aí? Uhum. Sabe? E aí, quando você começa esse trabalho, e é um trabalho de formiguinha, ele vai indo. Cara, quantos comentários não tem nos meus vídeos? Vídeo do Ian, vídeo do Gaiofato, vídeo de Jones, vídeo de Sabrina, de qualquer um dos comunicadores da esquerda, do cara que falava assim, João, eu era ANCAP. Sim. eu entrei para ver e zoar uhum. e aí a pulga veio para trás da minha orelha é. e aí ao contrário dos vídeos que eu estava acostumado a ver tudo seu tinha um livro tinha um artigo tinha uma recomendação aí eu falei assim não esse cara fala da boca para fora eu vou mandar uma pergunta para ele e aí você me recebeu super bem me passou tudo que você queria tirou minhas dúvidas e tal João eu acabei de filiar no PCB João, eu João acabei de filiar na UP Sabe? Uhum. Então, assim, é, é isso. É esse tipo de trabalho que a gente faz e sempre ligando esse trabalho a uma prática material. Né? Porque uma crítica que, muitas vezes, a gente, como comunicador de esquerda nas redes, recebe é Ah, mas vocês vivem só na internet. Ah, mas é só internet, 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 internet. Não é, gente. As pessoas têm que entender o tanto que este mundo louco que nós vivemos aqui, um está miscuído com o outro, um está uhum. em cima do outro. E a gente não pode perder nenhum nem outro. Sabe e assim, é, é voltar lá atrás no Marx, né? Assim, pô, tese 11. Os filósofos já falaram muito sobre o mundo, é preciso mudá-lo. Né? E aí vai no Lenin, né? A teoria precisa da prática, a boa prática leva a boa teoria, a boa teoria leva a prática. É isso. A gente tem Sim. que culminar uhum. a teoria com a prática, a materialidade para trazer as pessoas. Sim. Mas mostrando para elas que esse outro mundo é possível. Que existem experiências aonde parte dele aconteceu. E que, mesmo quando dá errado, a gente pode ter autocrítica sem ter autofagia. Uhum. Né? Porque, para nós, é o seguinte: o capitalismo é naturalizado, a gente parte do pressuposto que o capitalismo nasceu da árvore, né? Uhum. Que o capitalismo sempre teve aí que não tem outras sociabilidades e que ele é completamente inescapável. Se a gente tivesse tendo essa conversa no volta de uma mesa de pedra, na Atenas do século VI, a gente falaria olha, nunca vamos sair né, da contenda entre nós de Atena e os lacedemônios da Esparta. Se a gente tivesse falando em assim, Roma, a mesma coisa. Todo o sistema social é infinito e, e inacabável até o dia que ele cai, uhum. né? E é difícil para a pessoa perceber isso. Você consegue olhar para trás, ver o cara na pirâmide, sendo chicoteado, empurrando uma pedra, e falando, esse cara é um trouxa. Por que, que não pega a porra de uma pedra, joga lá naquele faraó franzinho, cabeça de ET do caralho, toma essa porra toda pra ele? E aí você vê o documentário, xinga o cara de trouxa e pega duas horas de, de ônibus para ir pro seu é. trabalho e você vai construir a pirâmide pro faraó. E, e, e é isso, gente. Isso é a ideologia. Romper com isso, romper com esse véu é muito difícil. Uhum. e nenhum de nós veio pronto, sabe? Então assim, o conhecimento ele só tem função se ele é social. Sim. O ser humano é um ser social. A gente tem que voltar a isso, né? O capitalismo atomiza o ser humano, individualiza o ser humano, né? Você não deu certo porque você não se esforçou. Sim. Então o que que acontece? O fracasso é todo seu e o sucesso é do sistema. Uhum. Se você deu certo é porque o capitalismo é foda. Se você deu errado é porque você é um merda. Caralho, cara. Pior que é bem isso, Sabe? né, mano? É e aí claro. é, vai jogando a frustração em cima da pessoa, a pessoa vai querendo trabalhar, cai naqueles papos dos coaches que a gente tava falando mais cedo. Uhum. É bizarro, é. cara. E isso rompe a sociabilidade, cara. O que, que o ser humano é antes de tudo? É um ser social. Nós somos macaquinhos que gostamos de outros macaquinhos e viver com os nossos. Uhum. Nós somos seres sociais. E as pessoas saem disso. Esse individualismo mata. A, na Dias da Krupskaya que é uma das grandes pedagogas russas, ela falava uma frase que eu nunca vou esquecer na minha vida, que ela fala: o indivíduo floresce quando o individualismo morre. Tá, olha que frase forte, né? Uma pegada forte. E é isso, cara. O verdadeiro indivíduo ele não é individualista, ele é social. Uhum. Ele precisa de uma construção social, ele precisa de estar desalienado. Ele precisa de se enxergar em si mesmo, na relação com o outro, no seu trabalho. E o capitalismo mata isso de todas as formas. Por quê? Porque qual que é a pedra de toque do capitalismo, do, do, capitalismo, do colonialismo, qual que é a pedra de toque do colonialismo? A escravidão, a gente já começa Sim. Partindo do preceito que eu não sou igual a você e você não é igual a mim, você rompe a ontologia do ser social ali. Uhum. Você já cria essa diferença última e a partir dessa diferença última você vai ter humanos e não humanos. Né? Quem é cidadão? Né? Você pensa na declaração linda e maravilhosa do dos direitos do cidadão, essa cidadania burguesa. Qual é a igualdade? A igualdade é a do rico e do pobre morar embaixo da ponte? Uhum. Essa é a, a liberdade final, a liberdade difusa, a liberdade idealista. Né? O que a gente briga é pela construção de uma materialidade para todos. Né? Onde a base da pirâmide, de fato, esmague os faraós. Uhum. Sim. Uhum. Mas aí, quando a gente olha para o conteúdo. De, que a gente vê que é de, de extrema direita que ele tem uma ele é simplório ele consegue atrair jovens com, com conceitos desprendidos da realidade mas que são muito de, de fácil assimilação e me parece que apesar de do trabalho que vocês têm feito ser um trabalho muito competente esse primeiro contato ainda me parece um, é, me parece ainda um pouco mais complexo do que ser atraído pela extrema direita porque o, o pensamento radical de esquerda exige alguma algum esforço da pessoa então ela teve que parar para ver o vídeo e tal mas na, na base do contato assim nos memes e nos fóruns e tal vocês têm um trabalho pensado de como a gente faz para atrair de maneira simples e eficaz sabe então é, e, e, esse é um problema que também seja uma solução né qual que é a ironia disso tudo né muito ironicamente ele é dialético né uhum. é, a simplicidade que os comunicadores da extrema direita trazem vem exatamente das suas soluções, que são altruísmos ou, ou um maniqueísmo. Né? O que, que é altruísmo? O altruísmo o é aquela verdade rasteira que todo mundo concorda. Sabe? Você virar e falar assim: sou contra o câncer. Uhum. Sabe? Você não tem movimentos sociais que são a favor do caso uhum. né? Então isso é um truísmo né? E o maniqueísmo é aquele momento Onde só existe o você e o anti-você É Deus e o diabo Ou é uhum. preto ou é branco Ou sou eu ou é o outro né? Onde você transforma o outro né? Numa caricatura né? O Petralha no Brasil o Petralha Sim. no Brasil é isso O Petralha é tudo, ele é corrupto, ele é pedófilo Ele Sim. quer mamadeira de piroca Ele quer o caralho a quatro e o bom cidadão é o exato contrário, ele é cristão, ele ama família e não sei o que, não sei o que, não sei o quê. Isso é muito simples, isso é muito fácil. Né? E soluções fáceis não funcionam com problemas complexos. Uhum. Então, de fato, é muito mais fácil atrair alguém com um discurso rasteiro do que eu atrair ele com um discurso mais matizado. O que, que soluciona o idealismo? A materialidade. Uhum. Porque muitas vezes o cara abraça o idealismo. Abraça esse maniqueísmo, abraça essa solução fácil, só que a vida no dia a dia não é essa. Não é essa daí. E aí ele toma uma pancada da realidade dos fatos. Porque o idealismo é exatamente isso. Idealista é você se pressupor que a ideia está acima e ela pressupõe a vivência material. Uhum. Só que a verdade é que o mundo é materialista. Uhum, Quer você goste disso ou não. Sim. Então, muitas vezes, é, a realidade dos fatos acaba questionando aquela pessoa. Aquela fala: porra, beleza, eu acordei mais cedo, eu dormi menos. Tomei banho gelado. Eu tomei o banho gelado, eu me esforcei pra caralho. E agora? Uhum. Sabe? Então, isso traz a gente de volta. É óbvio que existem formas de comunicação. Né? Existem. Pô, hoje em dia, a gente tem um fenômeno que a gente não tinha há 5, 7 anos atrás. Que é um sem número de páginas de esquerda radical trabalhando com memética, fazendo meme, uhum. né? E canal do Telegram que espalha os memes, vários deles, um espalha dos outros e tal. Os caras estão aprendendo a lidar com as redes e aprendendo a trabalhar com isso. Agora, isso às vezes funciona para alguém que já tem alguma crítica mínima ou alguém que ainda não foi fisgado. Uhum. Normalmente, o cara que foi fisgado e que depois volta, que são esses caras que às vezes mandam para mim, João, eu era ANCAP. Um é isso, eu era ANCAP, mas aí a realidade começou a bater. Aí, porque é. eu entrei no seu vídeo para zoar e eu comecei a falar assim, porra, tudo que você está falando faz sentido. Caralho, eu fui correr atrás do que você citou e foi assim mesmo. Então a materialidade traz a pessoa de volta. Uhum. Infelizmente é, é, é muito difícil, né? Porque, assim, como que você concorre contra uma mentira? Como que você concorre contra um ideal abstrato? Né? Muitas vezes, infelizmente, isso passa pela pior mestra do mundo, que é a vida, né? Uhum. Que te ensina batendo. Sim. Sim. E aí então, depois que é, você apanha, não tem como você é, continuar eu, ali. É, esse, é, esse é o <laughs> problema da coisa. A partir do momento que você é, recebe um choque de realidade e realmente tenta é, entender como se deu a história, você tem dois caminhos a tomar, que é o da desonestidade intelectual e continuar vivendo uma, uma vida de, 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 de família brasileira perfeita, ou realmente entender qual é que é a fita, sabe? <laughs> e aí, cê, é, acho que é uma coisa, é uma reflexão até fácil de se fazer, mas eu queria que se, se você pudesse comentar um pouco a respeito de como o cenário atual também tem favorecido o crescimento dos conteúdos de esquerda radical, porque os últimos anos foram é, uma né? escola, foi. né, na, na, na pele das pessoas, né. Cara, isso é, é algo que é muito triste, né? A gente pensar, a, a puxar a cordinha desse ônibus, né? Virar pro trocador, não tem trocador, porque O trocador foi uberizado, ele foi demitido, Sim. o motorista que está dirigindo e coletando ao mesmo tempo, você tem que pensar pro motorista que Ponto chegamos. Uhum. Né? Sim, e, então... e nós chegamos nesse ponto como uma construção que se chegará de novo. E é isso que as pessoas às vezes não conseguem pegar. Né? Quando a gente fala de fascismo e a gente fala do fenômeno fascista nessa pluralidade, a gente tem que entender que o fascismo ele não é uma exceção, uma excrescência do capitalismo no rio do capitalismo, o fascismo é uma das margens possíveis, Sim. e para lá se navegará todas as vezes que for necessário. E o conceito de necessário é o que é mais lucrativo, uhum. Sim. Né? Então a gente tem que tentar entender isso como sociedade, para que a gente não continue a repetir as mesmas coisas, sabe? É o momento eles regina, vamos tentar não ser os mesmos e não viver como os nossos pais. Apesar disso, tem uma outra faceta desse fenômeno, que é o fascismo é um fenômeno muito mais cruento, muito mais aberto. Né? E aí a gente não pode virar e falar assim: ah, as chagas do capitalismo no Brasil começaram a aparecer agora com o Bolsonaro ou no golpe pós-Temer. Não, elas começaram a aparecer para cada vez mais pessoas. Uhum. Elas se espalharam. Sim. Porque quando você pega a luta agrária. MST, LCP. Meu amigo, a face mais cruenta do Estado está esmagando os nossos camponeses ah, ó. há bastante uhum. tempo. Uhum. Né? Nossos povos originários têm cinco séculos e duas décadas de face mais cruenta do mundo ocidental. Né? Toda a nossa juventude negra. Morre antes. Sim. A gente pega os dados da pandemia e o jovem negro do Capão morre antes do velho de 78 anos de Genópolis. Pois é. Então, assim, isso já era algo que já perpassava o corpo social. Só que essa doença espalhou, ela lastrou e ela veio para a capa. Uhum. Né? Então, isso ter acontecido infelizmente, muitas pessoas têm menos empatia, né? A pessoa que tem um pouco mais de empatia, ela consegue se vislumbrar no lugar do outro sem necessariamente estar no lugar do outro. Só que tem gente que só se apercebe quando a água bate na bunda, uhum. sim. E a real é que nós estamos hoje num país de 220 milhões de pessoas com 116 milhões de pessoas em segurança alimentar. Então, uma a cada duas pessoas, a água já bateu na bunda, uhum. né? A partir desse momento todas aquelas promessas que foram feitas, né, de uma inserção cidadã por via do capitalismo, de que as coisas vão melhorar, de que o Brasil é o país do futuro, Sim. que pátria, família, propriedade, deus vão te dar alguma coisa. O cara olha para o prato de comida dele, ele olha para a lata de arroz dele no negócio, ele vê a criança dele passando fome, ele está no lixão brigando por osso. O que suco ferve. Sim. Uhum. Né? Então, infelizmente, sempre que a gente tem né, esses momentos onde o capitalismo mostra suas faces mais cruentas para mais gente, uhum. a gente também vai ter uma facilidade maior de uma radicalização. Né? É muito doído, uhum. mas é um fenômeno que acontece de fato. Né? Para além disso. A gente teve nesses últimos anos também um outro fenômeno que foi o fenômeno midiático da extrema direita, uhum. que fez com que muitos de nós tivéssemos que correr atrás. E a gente tem que assumir os nossos erros, gente. A gente tava quilômetros atrás do povo. Uhum. Nós fomos tomados de assalto pela comunicação midiática Sim. e social dessa galera. Uhum. Né? A gente tem um ciclo que é a exceção que prova a regra, né? que é um ciclo de desenvolvimento baseado numa inserção brutalmente financista e capitalista durante né? os governos Lula, principalmente o Lula 1, o Lula 2, o Dilma 1 até a metade, depois já começa a decrescer um pouquinho. Só que depois daquilo criou um vácuo. E é nesse vácuo que esses caras entraram. Porque o cara que tinha sido inserido, mas não tinha pensado politicamente o que, que era aquilo, por que, que ele estava ali, o que, que era o seu função, por que, que ele conseguiu subir, aquele cara se acostumou com um padrão de vida. Sim. sim. Esse padrão de vida foi retirado dele. Uhum. Aí, eis que subir repetidamente isso, você retira o padrão de vida, o cara olha para um lado, olha para o outro, não vê ajuda, ele olha para cima. Ele procura Deus, ele procura a igreja. Chega sim. alguém lá, um populista qualquer de extrema direita e fala assim, não, gente, qual que foi a propaganda do governo Bolsonaro? Um gás a 35 reais, uhum. gasolina, gasolina, no e, máximo tanto, no né? gasolina no máximo tanto, dólar no máximo tanto para fazer festinha com classe média. Sim, sim. O cara chega e te promete isso, você fala, porra, quero. Você uhum. estava acostumado com aquele quero. padrão, sim. sabe? Então, assim, a gente tem que entender isso porque é função do comunista estar sempre com o povo, né? E o povo é o culpado? Não é. Né? então Mas a gente tem que entender como que isso acontece como fenômeno e como que a gente tem que combater isso uhum, como sim, fenômeno. Sim. E né? esse, esse vácuo ele foi basicamente criado por, per, pela, por uma mídia liberal e liberais em geral que entenderam. E aí eu te pergunto, é, se existia já uma. Eles já estavam, vamos usar o termo, mal intencionados? Ou era simplesmente uma, uma, uma espécie de propaganda anticomunista? Olha, eu, é uma... eu, Como... eu, eu, eu tenho para mim o seguinte, eu gosto muito de uma frase do Brecht, que o Bertolt Brecht falava, a cadela do fascismo está sempre no círculo. Eu gosto de completar ela. O liberal é sempre o primeiro disposto a engravidá-la. Uhum. Né? Então, assim, liberalismo e fascismo sempre, historicamente, andaram de mãos dadas. Olha aí. Tá? Não é à toa que o empresariado, da Alemanha tem abraçado o nazismo. O um empresariado polonês tem abraçado Pilsudski. Não é à toa que Henry Ford, que era um baita de um nazista, que é o único americano que aparece no Mein Kampf, que é o único americano que recebeu a Comenda Máxima nazista, que tinha uma foto de Hitler na sua mesa e Hitler tinha uma foto de Henry Ford na sua. Caralho. Henry Ford publicou nos Estados Unidos, né, o livro O Judeu Internacional. Né? Então, assim, a gente sempre vê de mãos dadas este fenômeno. Por quê? Porque chega um limite que dói no bolso. Uhum. O que dói é o bolso. Dói o bolso e dói a moral. Dói o bolso porque está entrando menos lucro, e dói a moral quando você vai comprar um vinho e o porteiro do teu prédio está lá comprando um vinho igual e falando: esse chatenef do papo é bom, viu, seu fulano? Aí. Tá? A classe média se A monte, classe média é... sente muito aí. Mas a burguesia ela não sente aí, por quê? Porque ela não está nesses lugares. Gente, a gente não precisa achar que nós vamos trombar com um burguês no shopping. O burguês faz compra numa loja exclusiva ou num catálogo de importação, uhum. sabe? Mas ele vai sentir o dinheiro entrando a menos. E isso é o bastante para ele girar a moedinha. Né? E aí o que acontece? Quando você tem uma pauta que é conciliatória, você não tem como servir a dois deuses antagônicos ao mesmo tempo. Você não serve a Deus e ao diabo ao mesmo tempo, você não serve ao povo e aos inimigos do povo ao mesmo tempo. Na hora que a pauta antagônica é questionada, ela vai romper essa corda. a corda sempre rompe do lado Não, do mais é fraco. fraco é o pacto caracu eles entram com a cara né? <laughs> então assim uhum. esse pacto vai romper e aí quem busca pauta mínima acaba sem pauta nenhuma. Né? Isso não significa que a gente não tenha que lutar constantemente pelas pequenas pautas do dia a dia, pelas pautas salariais, pelas pautas de inclusão, por todas as pautas. Mas a gente tem que ter o horizonte revolucionário lá na frente. Sim. A gente tem que ter muito claro quais são os limites de uma sociabilidade burguesa. Né? Nossos sonhos não podem caber dentro de uma urna. Uhum. Nossos sonhos têm que ser muito maiores do que isso. Né? Então assim, a gente tem que estar tá sempre olhando lá na frente, porque a partir do momento que se você se contenta com o mínimo, você termina sem nada. Uhum. Né? Quando numa mesa está tendo um banquete e os pobres estão comendo o que cai do chão, se em vez de cair uma lasca de pão, cai um croissant, o pessoal fica tranquilo. Uhum. Só que o que a gente tem que fazer? A gente tem que primeiro redistribuir os pães para depois tomar os moinhos. Né? Então, a gente tem que ter essa perspectiva, que é, ao mesmo tempo, uma perspectiva de construção de momento, mas também uma perspectiva de futuro. Uhum. Né? E o, qual que é o problema né, dessa esquerda, muitas vezes liberal, dessa centro-esquerda, que vai conciliar e conciliar e conciliar e conciliar? Que é isso. Se entrega o futuro para se ter o mínimo se vende o croissant como se fosse o banquete, uhum. se naturaliza e fala assim, você vai ter isso aqui, tá? E isso aqui é o máximo que você pode ter. E não se fala por quê? A gente despolitiza é aquele rolê meio apolítico, sim. tal, senta na figura daqui, senta na figura de lá, e quando você recebe esse mínimo, para quem tá com fome, uhum. é muito. Sim, né? Sim. Assim, a sociedade só vai ter filósofo a partir do momento que uma marreta gera comida para dois. Né? então a gente tem que entender também esses processos sociais e como que a gente tem que intervir nesses processos sociais né? para mostrar para as pessoas que elas merecem podem e devem ter mais uhum. né? que esta porra pertence a nós todos Sim. que é nós por nós e depois de nós é nós de novo, é nós <laughs> de nós novo. De novo. não tem jeito é. <laughs> pois é. é eu tenho uma, uma evidência anedótica desse processo aí de como o liberalismo como você mesmo disse, né, no Rio do Capitalismo, o liberalismo é sempre uma margem impossível. Muito bom, é muito boa essa, essa frase. É, eu me lembro do processo onde o Bolsonaro estava em ascensão e despontando como um candidato presidencial. E na época eu me lembro de estar tá conversando com um colega que é empresário, e a única o, o argumento dele, que era de não, estou votando em Paulo Guedes, e ele usou a fatídica frase que eu nunca me esqueci, que era Poxa, mas é que eu, como empresário, sofro muito. E aí é, é nisso, né? E, aí, e foi ali, eu. Eu ainda estava no processo de tentar é, entender onde eu me encaixava e tudo, eu era ainda bastante despolitizado, mas foi aí que me plantou a sementinha de, de, de uma radicalização, e de uma guinada à esquerda. Eu pensei, peraí, as pessoas estão realmente falando que vão eleger um fascista, literal, está tá escancarado, não é um negócio. Modesto, ele Nossa. tá falando sobre o extermínio de opositores e eles estão levando colocando como prioridade o seu negócio. Não, mas o meu negócio com esse governo do PT aí, eu falo, gente, negócio, nós estamos falando de extermínio de pessoas. E, e eu lembro que na época a galera ficava, não tinha parceiro, falava, ele não vai matar a gente, você acha que ele vai matar mesmo e tal? E a gente fala, cara, esse maluco aí, ó, a arminha que ele faz tá mirando para nós, não é para outras pois pessoas. É, é. Eles não tem que acabar com esse negócio aí dessa roubaria do PT, e não sei o que, eu ficava, mano... Coisa despolitizada, e isso né? foi criado mediaticamente, né? Tio Rei, Merval Sim. Pereira, vocês que são os pais, embalem a linda criança. Pois é, pois né? é. Esse arquétipo que foi criado do Petralha, Sim. como se não houvesse né? Nenhum outro tipo de corrupção anterior ou concomitante. Sim. É. né? A gente tem milhões de escândalos bizarros de todos os partidos da democracia burguesa. Não sobra um ali dentro da democracia hum. burguesa. Mesmo dentro do mensalão, alguns dos maiores favorecidos do Gente, eram partidos Os de maiores favorecidos do mensalão são os partidos que hoje são a base do Bolsonaro. Pois é. Tá. Sim. O que vem a ser hoje a União Brasil, o que era o PL, são o Patriota, todos os partidos, né, que deram base a, ao Jair Messias Bolsonaro, eram os partidos que mais ganharam com o Mensalão. Como eram os partidos que mais ganharam com o escândalo da máfia das ambulâncias? Como foram os partidos que mais ganharam com Furnas? Como foram os partidos que ganharam dos sete anões do orçamento? Isas, isas, isas e a gente volta até o Império. Uhum. Sim. Né? Por quê? Porque, primeiro, né, na nossa democracia, né, na nossa <laughs> república pós-88, o que a gente tem é um presidencialismo de coalizão muito enfraquecido, onde quem manda de verdade no Brasil é o centrão. Sim. Né? E o centrão é o quê? É isso. São os partidos mais fisiocráticos possíveis. É dinheiro na mão, cueca no chão. Sim. Sabe? Os caras estão... Poucos se fudendo. Essa é a política que eles fazem. E eles vão ser situação sempre. Tanto que você vê que boa parte desses partidos já está negociando para migrar para a base do Lula. Né? E vão ser os mesmos que daqui a dois, três anos estão provavelmente encabeçando as tentativas de golpe quando chegar no limite do que eles querem para esse governo. E isso vai se repetir até que nós não permitamos que isso se repita. sabe? E quando você vê o empresário falando, eu acho isso super irônico, porque todo coach, todo coach, fala assim: você que é trabalhador e está reclamando que, né, você acorda cinco 5 horas da manhã, pega duas horas de 11 e tal, tente ser empresário e tal, não sei o quê. Você <laughs> nunca viu ninguém falar pro empresário que fala que é difícil? Vira trabalhador. Pronto, uhum. é. Vai pro chão de fábrica. Uhum, Sabe? Aí, ah, né? é muito difícil ser empresário. Tranquilo, meu irmão. Pega todos os seus trabalhadores, faz uma cooperativa, entregue para eles e vá trabalhar junto com eles de muito. forma cooperativada. É. Acabou seus problemas. <laughs> é. Ningu ninguém nunca vai fazer isso. Né? Por que será... Que ele não faz, né? O que, que ele fala? Fala pro cara assim: não, não, vire você mesmo, seu próprio empresário. Nossa. Seja o empreendedor. Qual que é o empreendedorismo? É Uber, bolo de pote e OnlyFans. Sim. Você né? faz os bolos de pote, <laughs> coloca no seu Uber e à noite tira umas fotos sensual com os bolos de pote que sobraram. <laughs> empreender. Nã? E, e é isso. E, e essa precarização das relações do trabalho não é um fenômeno de hoje. E não é um fenômeno que acontece abnihilo não é um fenômeno que veio do nada. Sim. Isso é planejado. A partir do momento que você começa a ter uma decaída do socialismo real, a necessidade de um estado de welfare, de um estado de bem-estar social, some. Na Europa, por quê? Porque não tem mais a necessidade de competir, implorando, pelo amor de Deus, que os seus trabalhadores não façam uma revolução. Uhum. Tanto que o Estado de Bem-Estar Europeu, ele é uma exceção que prova a regra. E que vai ser seguido pelo neoliberalismo mais hard, pela retirada de direitos mais hard. E esse fenômeno, se ele já é cruento no centro do capitalismo, quanto mais nas periferias. Sim. Então, o seu... Conhecido lá que fala assim, então eu vou votar no Bolsonaro. Eu não estou pouco me fudendo. Se ele fizer um pelotão de fuzilamento com os comunistas, com os indígenas, com os gays e com os negros. Sabe por quê? Porque eu vou pagar menos imposto é. uhum. e eu vou ter mais lucro. E é isso. E aí as pessoas pensam assim: ah, mas como que as sociedades foram cooptadas pelos fenômenos fascistas? A própria sociedade capitalista, a própria sociabilidade que ela engendra, já pressupõe o fascismo como norte. Uhum. O François Non falava uma coisa que eu acho que é maravilhosa, que ele falava assim, não existe sociedade meio racista. Ou a sociedade é racista ou ela não é. Se ela é racista... O campo de concentração e o extermínio de minorias já existe no horizonte de ideias. Uhum. Ele pode não ter acontecido ainda, mas ele então, já existe como possibilidade. Sim. E é isso. Nós vivemos uhum. uma sociedade que é racista para um sim. caralho. O Brasil nunca lidou com sua herança colonial. Né? E os dados são da OCDE. Né? Não fica mais capitalista do que a OCDE. Uhum. Né? A OCDE fala que uma pessoa que vem de uma origem humilde leva nove gerações para chegar ao, ao que seria uma pessoa de classe média no Brasil. Uhum. Cara, nove gerações para trás. O pessoal, estava dentro da senzala. Sim, pois é. Nós estamos falando que até hoje não existe uma paridade mínima. Que meritocracia é essa? Pois é. É bizarro, né? Que cara? mérito é esse? Não existe isso. Uhum. O que existe é uma sociedade atrasada, né? semi-colonial. O Brasil não é soberano, gente. A gente fala da soberania do Brasil, a soberania do Brasil existe até a metade do primeiro parágrafo. Um país que não é soberano so sobre suas próprias fontes energéticas, sobre seu próprio grid de comunicação, sobre suas telecomunicações. Que soberania é essa? Uhum. Não é à toa que o Departamento de Estado americano roubou os e-mails todos da Dilma. Pois Não é, é à toa que está sendo feito o desmonte gigantesco da Petrobras e essa semana correram para vender o resto que dá para vender ainda nesse governo. Isso é um plano. Uhum. Isso é um plano de se manter as periferias atreladas às economias da, do centro. Bom, uhum. e isso é muito louco, que eu tava esses dias estudando, que eu vi um bagulho que eu fiquei meio bolado. Eu até fiz uma thread no Twitter: que o Brasil é o segundo país do mundo com a maior população negra perdendo para a Nigéria do mundo. E eu tava refletindo, porque eu cheguei a 70 mil seguidores no Instagram esses dias, fiquei, caraca, a galera me considera um influenciador gigante, negro sendo que tipo, a gente não consegue contar na mão dos dedos quantos tem no Brasil, Brasil. Uhum. tá ligado? Então, até nisso você já tá lá, tipo, pô, você nem vai ter oportunidade para ser um influenciador, porque quando você começa a ser, você já tá com várias etiquetas assim, tipo, puta, tá o frame do meu vídeo parado, pessoal, olha se fala ah, esse aí tá lacrando, esse daí já tá falando de racismo, esse aí não sei... e nem sabe do que hum. eu tô falando. É, é você tem que lidar louco. já com todo tipo de bloqueio possível, imaginável, né? Sendo que é isso, né? Você sequer teve gerações suficientes para prosperar, <laughs> tá ligado? E aí, assim, você... infelizmente. Um cara que podia estar no seu lugar, às vezes ele fala assim... Não, mas o Carrefour paga bem pra caralho, né? Nossa, aí... Eu... Nossa, né? cara... Não, mas tal empresa paga legal. Porra, mas a Zara me deu um cheque aqui que eu não tenho como negar. Uhum. né E aí, você tem a cooptação, né? Esse processo de cooptação dos discursos, ele é muito comum, né? Tanto que você vê o, o, o que é o feminismo liberal... Né? o que que vai ser os movimentos LGBTQIA+ dentro do liberalismo, né? porra Israel tem uma parada LGBTQIA+ linda e maravilhosa que pena que ela comete um crime continuado de apartheid contra o Estado da Palestina uhum. e isso passa né? E aí a gente vai, essas pautas vão sendo cooptadas, né? e essas pautas cooptadas são diminuídas, são extirpadas da sua radicalidade, né? o, o, porra, Chico Mendes, né, cara, o cara falava, né, ecologia sem luta sim. de classes é jardinagem. sim. sim. Né? Essa frase é muito resume forte. tudo, cara, é isso é muito forte. Por quê? Porque o sistema ele tenta se adaptar. Uhum. Né? Eu estava falando ali do, do welfare state, o que, que é o welfare state? O welfare state é você ver todos os trabalhadores nas experiências socialistas tendo um acesso que não tem, isso chegando a informação para os trabalhadores do seu país, você fala assim, puta que pariu, esses caras vão juntar, vão fazer uma revolução e vamos nos matar aqui. Uhum. Vamos dar alguma coisa, vamos dar o croissant, dar o croissant, dar o croissant, dar o croissant. Se entupir a barriga de croissant, talvez eles não peçam o resto do banquete, uhum. né? E com todas essas outras pautas, isso também vai acontecendo. Então, mas eles se quebram porque, tipo, tem algumas pessoas que elas não querem só o croissant, né? Então. Porque é que eu falo, seria muito fácil para mim, por exemplo, estar com aquele discurso, tipo, não, eu vim da favela, você também poderia estar aqui, você não tá porque você não acorda cedo. Uhum. E aí, eu, mas tipo, eu olho e falo, cara, a minha vida inteira não foi assim. É, você vai, vai <laughs> dar a sua empatia, dar da sua vivência, né? De não ser agora uh, uh, o, que, o que muitos acabam se tornando, que é, tipo, virar um canalha. Pô, é, eu venci aqui é é, na parada, então... Eu tô o meu no bolso, o resto que se foda, é. só que aí é o que eu falo. As pessoas, elas veem muito mais os sims que você fala do que os não, né? Nem o negócio do Carrefour, ou e outras marcas que você olha e fala, mano, eu não vou fazer bagulho contigo, porque eu sei um histórico que já tem aqui, eu não quero me misturar com esse tipo uhum. de gente, né, mano? Pois é. Mas é foda. João, é... Eu... Então eu imagino, imagino, não. Acho que isso está claro já no conteúdo que vocês divulgam. Vocês são da esquerda revolucionária. Não, não, não há espaço no, no, no plano é, futuro. Você mesmo disse, o horizonte você enxerga mesmo é a revolução. É, como se daria isso num cenário? Vamos dizer um cenário hipotético onde nós conseguimos conquistar essa revolução. Como se, isso se daria dentro do Brasil? A gente está falando de uma parada. É, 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 esse poder ele tem que ser tomado de forma bélica como, como que a gente enxerga essa mudança de sistema a revolução será televisionada será televisionada <laughs> será como é que é cara eu vou me permitir ser brutalmente sincero ok tá a Bastilha não caiu com uma petição no avaso <laughs> <laughs> tá é... <laughs> A Bastilha não <laughs> caiu com uma petição na vaz Não existe nenhum sistema onde o status quo, quando é superado, vira para os caras e fala, pô, perdemos, quarta-feira é nossa reunião, tá aqui a chave do cofre, terceira sala direita tem o melhor banheiro do palácio. Uhum. Isso, isso não existe, isso não existe. Né? É óbvio que uma ruptura é uma ruptura. Né? Nós precisamos de uma ruptura sistêmica. Por quê? Porque não adianta eu colocar confete e brigadeiro em cima de um bolo de merda, porque eu vou continuar comendo bosta. Sim. Né? Então eu tenho que jogar este bolo fora e fazer um outro bolo. A verdade é que os limites do reformismo dentro do capitalismo são muito claros e muito patentes. Cada novo reformista acha que ele está inventando a roda e que com ele vai dar certo, e ele reitera e repete todos os exemplos históricos que nós temos, desde o primeiro traidor da classe dos trabalhadores que abraçou o reformismo. Então, para mim, é muito claro, é muito patente a necessidade dessa ruptura. Agora, a gente tem que entender que as coisas não acontecem da noite para o dia. O movimento comunista brasileiro ele já teve um momento em que ele tinha massas e não tinha arma, ele teve um momento em que ele tinha armas e não tinha massas e ele está num momento em que ele não tem nem massas nem armas. Uhum. Eu seria muito tópico eu virar e falar assim não nós vamos sair na pancada e daqui a dois anos nós vamos tomar tudo não vamos não vamos. Mas a gente precisa de construir primeiro o povo trazer as bases organizar as pessoas trazer o povo para ir a gente avançar Uhum. neste processo de tomada e isso é possível né? é, eu gosto muito de dar o exemplo do Vietnã a primeira reunião né, daquilo que depois veio a ser o Partido Comunista da Indochina né, era o Ho Chi Minh mais 12 cara com três trabuco o que começou com 12 caras numa sala com três trabuco velho hoje em dia é uma nação independente uhum. que venceu o imperialismo francês venceu o imperialismo nipônico e venceu o imperialismo estadunidense. Os exemplos históricos todos nos mostram que há possibilidade. Uhum. A questão é: tem que organizar direitinho. Uhum. Se organizar direitinho, todo mundo revoluciona. <laughs> né? A nossa ideia é exatamente isso. Então, por isso que a gente fala o tempo todo de organização, de organização, de organização. Se organize. Você não precisa necessariamente estar num partido político registrado no TSE que seja da extrema esquerda, que seja da esquerda revolucionária, que seja da esquerda radical. Não. Você tem milhões de movimentos sociais, você tem milhões de outros partidos e outras formas que você pode se organizar. Nós estamos num momento onde tudo que eu quero é que a pessoa que esteja me vendo fale assim: se essa centelha queima dentro de mim, se eu quero ser a Ponte que tira o homem da sua pré-história. Se o meu comprometimento com as gerações futuras é tamanho que eu estou disposto a ser um grãozinho de areia nessa construção, se organize. Não Mas... importa onde. Uhum. Por enquanto, não importa onde. Sabe por quê? Porque o dia que a gente tiver. No poder, aí a gente pode ter todas as discussões de qual linha está mais certa que a outra, o que, que vai ser mais lindo, o que, que vai ser mais maravilhoso, o que, que a gente tira, o que, que a gente põe. A outra coisa que a gente tem que entender é que quando a gente luta pela revolução brasileira, a gente não está lutando pela revolução russa, pela revolução chinesa, pela revolução vietnamita, pela revolução argelina. A Revolução Brasileira vai ser a revolução do tucupi com tacacá, do piqui, do chimarrão. Vai ser a nossa revolução uhum. aos moldes do nosso povo. É muito importante a gente conhecer as outras experiências, porque delas a gente pode tirar exemplos, tanto Exato. do que fazer como do que não fazer. Uhum. Mas a gente não pode mecanicamente achar que a nossa revolução vai ser igual à Revolução Cubana, ou à Revolução Sandinista, Sim. ou qualquer revolução. Uhum. E essa é uma construção que vai acontecer enquanto ela Acontece. E é uma construção feita por humanos, então ela vai ter erros e vai ter acertos. Ela precisa sempre ter autocrítica, mas ela não pode ter autofagia. A gente não pode jogar o bebê fora junto Sim. com a água do banho. A gente tem que saber pegar os nossos erros pelo que são e não usar os nossos erros para entregar para os nossos inimigos e falar que tudo é terra arrasada. Sim. Isso é um processo, isso é um processo histórico. Eu gosto de acreditar que nós somos mais uma geração que faz isso. né é... Tem uma frase que eu acho muito legal, né, que é os mortos estão em perigo enquanto os vivos não os defendem. Nós, quando nós abraçamos essa causa, a gente tem uma ligação que é com o futuro, mas a gente também tem uma outra ligação com o passado. Sim. Existem centenas de milhares, milhões de mártires do povo, mulheres e homens que lutaram abnegadamente desde o primeiro segundo que um colonialista colocou o pé nesta terra e a transformou num cemitério indígena. Sim. Nós lutamos pelos que vão nascer, mas nós também lutamos pelos que morreram lutando por nós. Uhum, Esse exatamente. é um compromisso muito grande. Pô, as né? pessoas só morrem quando elas são esquecidas. É, cara. Né? As, uhum. é, as ideias, as pessoas eu não lembro ah, agora. Ah, mas tá aí. Dr. Hilluke do One Piece. Olha aí. aí ó. One Piece, que é um puta anime comunista, viu? A One Piece você ali tem. Já viu? Já? Já viu? o estudo Luffy. Eu estudo olha aí, Luffy aí, ó. então. Olha aí, Olha, olha aí. aí, você acha que ele seria o quê? Porque tem. Caraca, eu cortei. <laughs> não, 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 não. Pertinente, Não, pertinente. é porque eu fico puto com uma galera que fala que o Luffy seria liberal. E eu acho que não. Não acho que o Luffy seja liberal. Não ele acho ser... que o Luffy tem seria galera... liberal. É, ó, cara, tem a galera que fala, é, porque ele vai contra todo o sistema, destrói tudo, ele é o liberal, não sei não, o... Não, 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 não. Aí, não, não. ó. Não, não. De certo, por favor. Não, cara, eu. Eu... <laughs> eu acho que o Luffy é. Falta ao Luffy um teórico. Né? O Luffy, ele é. Um dos erros que pode acontecer, o que, é que a gente fala, né? A gente fala que às vezes o cara é academicista. Por quê? Porque só fica na teoria, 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 não tem prática nenhuma. E às vezes o maluco vai na prática louca e acaba dando vários murros na ponta de faca porque ele não parou muito para pensar. sim O Luffy tá mais pra esse, né? O Luffy é muito voluntarista. Sim. Mas o Luffy, junto de um bom teórico, meu amigo, ele inflamava multidões. O Luffy sim. é um líder popular nato. Ele, ah, junto do Monte que ele seria o Luffy Guevara. <laughs> Sim. Sim, é porque ele é um cara que ele tem muita empatia também, né? Então, às vezes, ele nem precisa escutar o seu problema. Ele já olha para a situação e fala, não, mano, não precisa nem me contar que eu vou resolver. O que faltou para ele foi só o manifesto do Partido Comunista. É, pra... O Luffy está no povo, com o povo e para o povo, você entendeu? Ele Exato. já segue o Imilin da Coreia do Norte. <laughs> E também já segue os dítames do presidente Mao Zedong. O Luffy tá longe já, meu irmão. E o pai dele é um revolucionário, tá? O pai dele é oh. o líder do... O Dragon, né? O líder revolucionário mesmo, lá dentro do, da obra. E então, e ele tá fazendo o corre dele. E o pai dele tá fazendo o corre dele ali, tá ligado? <laughs> é muito doideira. Muito bom. Viu, ó. Dentro, então... É, eu quero falar sobre uma impressão que eu tive antes de me aprofundar nos uhum. seus conteúdos. Eu não sei se essa impressão pode ser compartilhada de, de mais pessoas, de que, dentro dos comunicadores comunistas, talvez você fosse. Mais radical. Não sei se por, pelas, pela sua maneira, da, da sua didática, é, talvez pelos, pelos trechos que memetizaram sobre. A gente falou começou com a, a frase mais famosa do comunismo brasileiro: <laughs> que o, o capitalismo falhou, falha e falhará. E nesse momento, você, eu me lembro nesse trecho, você ainda diz que a pior experiência socialista é melhor do que a melhor experiência capitalista. E eu vejo, talvez, talvez seja uma estratégia de outros comunicadores de parecerem. Não sei se mais ponderados E que você talvez fosse mais radical do que eles Como que você vê essa minha visão? Cara, eu, eu sempre fui um cara de, de 8 a 80, né Em Pompeu nós temos um ditado maravilhoso Que é calça de veludo ou bunda de fora <laughs> Sacou? Então assim, é, e a gente tem um outro caso Muito bonito, vou aproveitar para contar Tinha um louco da cidade, louco da cidade Toda a cidade Todo do interior cidade tem um, um doido, né? louco, né E é. aí ele tava um dia, né Procurando uma senhora numa casa de baixo Meretriz e ele estava do lado de fora da casa com a garrafa de cerveja batendo nos seus próprios genitais expostos na rua. E aí alguém chegou para ele e falou assim. Por que você está fazendo isso, cara? Ele falou: se não entra duro, entra inchado. É, então, assim, eu, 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 eu vim de uma terra que, se você cercar, vira hospício, você colocar uma lona em cima, vira circo. Então a gente aprende né, um, um pouco com aquilo ali. O, o que, que eu acho que, às vezes, que talvez transpareça uma radicalidade que eu não acho que necessariamente eu seja mais radical do que ninguém ou nada? Mas, primeiro, eu acho que o meu conteúdo durante muito tempo foi o mais tétrico, foi o mais difícil, foi o mais afundado lá dentro do poço. Uhum. Então, enquanto a, o pessoal. Muitas vezes estava falando de conceitos ali para quem está chegando, fazendo uma discussão mais superficial. Eu estava buscando um público que estava mais lá embaixo, uhum. né? Por quê? No Porque no funil do Luigi. no funil do Luigi. né? Então, e, e isso aconteceu muito também pela forma como que o Revolu foi foi se construindo. Né? Eu trouxe muito para o meu começo de canal aquilo que era show, né? E o Revolution acabou se construindo de uma forma que a gente tentava pegar os conteúdos mais densos e tornar eles palatáveis. Sempre foi a ideia nossa do Revolution, porque qual que era a ideia nossa com o Revolution? Como aquilo fica de uma forma perene, aquilo vira uma formação continuada. Depois de cinco, seis anos, você tem ali uma universidadezinha uhum. para você fazer no tempo que você tem. Indo pro seu trabalho, voltando da firma, na firma, no almoço, às vezes você está malhando, às vezes você está correndo, você está fazendo alguma coisa, e aquilo vai te propiciar conteúdos que normalmente são muito densos, que ficam ali na academia, que ficam ali perdidos para uma clivagem minúscula da sociedade, para todo mundo. Então a gente sempre procurou adotar os temas muito densos e tentando puxar eles para a realidade, para a vida, para o dia a dia e tal. E eu tentei fazer isso no meu canal, né? Só que, às vezes, até a gente aprender também, né, a linguagem, a linguagem aumenta, que você domina com o tempo. Porra, eu tenho certeza que, pô, nós todos que somos velhos de internet, a gente olha pra gente hoje e fala assim, hoje eu já consigo me comunicar muito melhor e uhum. chegar no meu público de uma forma muito mais legal, Sim. muito mais fácil do que eu conseguia há três, há quatro, há dez anos atrás. Uhum. Né? Então, esse foi um aprendizado para mim também. Então, eu acho que, no começo, meu conteúdo, ele era muito denso. Eu traba... É aquela coisa, as pessoas estavam fazendo vídeo de 15 minutos, eu estava fazendo vídeo de 3 horas e meia. <risos> <risos> né? Fazendo uma live de três horas e meia falando sobre um assunto super denso, um pedaço de uma teoria não sei o quê. Então, assim, eu acho que isso às vezes afasta. Para além disso, eu e o Cauê temos o problema, né? Que é a figura, né? Sim. Os gigantes gentis vieram atacar a humanidade <laughs> e às vezes as pessoas nos recebem com, com facões. Pois é. né? Então, assim, eu, eu sou um sujeito grandão com um barbão a cara de doido e aí o, o cara já fica mais assim, uhum. né? Então, eu acho que esses dois fatores vão se coadunando e, e, e eu procurei trabalhar isso com o tempo. Então hoje eu tento né, é um pouco de crack um pouco de alface né, assim, correr pelo certo e curtir o veneno, Sim. né então assim eu tento trabalhar de uma forma em que eu traga a pessoa que eu informe para ela o que é básico mas eu também interesse ela por aquilo que é mais avançado no nosso Sim. campo uhum. né mas eu acho que é isso que às vezes é, faz isso né para além disso né tem o fato de assim o, o comunismo é igual ao neston né tem mil e uma formas né que você pode escolher eu sou maoísta, né então <laughs> o fato de eu ser maoísta, de eu estar ligado né do, do pessoal me ver com o boné da lcp de me ver ligado movimento maoísta, que é um movimento que preconiza a guerra popular, uhum. tal a galera já fica meio assim para quem não conhece e, e não sabe o que é. então eu acho que isso tudo vai acabar se somando e dando uhum. essa falsa impressão. Certo. Né? porque na real eu e o Caio somos gigantes gentis, nós somos um docinho. Sim. Sabe, assim, a, a, atrás dessa figura horrível existe um belo coração. E, e acaba existindo até um esforço para ser mais doce e tentar provar que você não é o um monstro que você aparenta. Sim. Pois é. é. Mas eu, você, você citou sobre ser maoísta, eu, eu acho que boa parte da audiência talvez eu e o Lodi tivemos nessa de, de a gente não tem o conhecimento teórico suficiente para entender sequer o que isso significa. Você poderia dar uma definição? Posso, eu vou dar uma definição vida super básica e super prática. O que, que acontece? Primeiro a gente tem Marx e Engels, tá? Uhum. Então os marxistas vão ser aqueles que vão ou seguir, né? Depois de Marx e Engels, a gente fala a obra de Marx e Engels é chamada de obra marxiana ou engeliana. Uhum. Quando você ouviu o termo marxiano ou engeliano, é porque está falando exatamente da obra dos dois. Uhum. É. Os filósofos que vêm depois são chamados de marxistas, mas também os seguidores das ideias de Marx e Engels são chamados de marxistas. Um primeiro grande aporte, que não é apenas um aporte quantitativo, mas é um aporte qualitativo bastante, para dar um salto qualitativo que leve aquilo a um outro ponto, é Lenin. Certo. Então, você vê vários partidos que falam: partido marxista-leninista. Leninista. Uhum. É isso que significa dizer ser marxista-leninista. Você segue. A obra de Marx e Engels, e você acredita que a obra leniniana, que é a obra de Lenin, tem aportes qualitativos tão importantes que modificam tanto aquilo, que dão uma leitura tão atualizada para aquilo, que é um novo patamar. Uhum. Então você vira marxista-leninista. O que é o marxismo-leninismo-maoísmo? São as pessoas que acreditam que a obra de Mao Zedong traz aportes não somente quantitativos, mas qualitativos, tão importantes quanto foram os de Lenin, a ponto de você considerar isso mais um novo passo, mais uhum. uma nova ruptura, mais um novo patamar, aonde você é marxista, leninista, maoísta. Uhum. Né? Ah. Então, quando a gente vê aquele MLM, marxismo-leninismo-maoísmo, uhum. é isso. Por quê? Porque você está seguindo. Aquilo que veio de Marx e Engels passa por Lenin, mas você acredita que mal dá um tchan a mais? Ele Nossa. tem aportes que são universalizáveis, ele tem uma questão que não é só quantitativa. Né? Fanon, Rochimin, uhum. Tomás Sankara, são todos caras muito fodas. Mas os aportes deles somam ao marxismo-leninismo, ou somam ao marxismo-leninismo. Eu achei que o, o do Mal, caralho, na minha cabeça era a galera que leu o kiavel tá ligado? <laughs> caralho, esse cara leu Maquiavel. Né? Não, não, é, é do Mao Zedong, é do Mao Zedong. Né? É, e, e o que, que ele trouxe, assim, em linhas gerais, que, que seria o próximo passo? Cara, em, em linhas gerais muito rapidamente. Tem vários aportes do Mal que são universalizados. Primeiro, Primeiro, filosoficamente o mal traz várias novidades, na questão da dialética, na questão da contradição, na forma de encarar a dialética e a contradição em relação à própria materialidade da práxis, o mal vai trazer vários aportes filosóficos. O mal traz outros aportes muito importantes que são aportes práticos. A forma partido como ela se organiza na China é um aporte importante do mal. O mal traz vários aportes militares, a organização do exército, sobre a do povo. O mal traz aportes da linha de massas, ou seja, como estar no povo, com o povo, para o povo, como capitanear o povo. O mal traz o aporte da revolução cultural, que é a ideia de que a briga entre burguesia e, e proletariado, que a luta de classes vai continuar mesmo no período de transição revolucionária e que é preciso ter essa nova constância, uhum. sabe? O mal traz a ideia da luta de duas linhas no, no, no partido, né? para criar Nova síntese, então, assim, são vários e vários e vários e vários os aportes que o mal traz, que nós, que nos vamos nos intitular é, maoístas, acreditamos que são aportes não apenas quantitativos, que Entendi. são aportes qualitativos. Para além disso, o mal tem, da mesma forma que o Lenin atualiza o marxismo para o seu tempo, com a sua análise do imperialismo, nós acreditamos que o mal também atualizou uhum. o marxismo para o seu tempo e principalmente para os países periféricos com as suas análises que levam à boa concatenação da guerra popular prolongada na, na China. Uhum. Né? Então, assim, mas não é simplesmente eu vou fazer o que está no livrinho e vou repetir o livro vermelho, você entende? Uhum. É obviamente uma adaptação criativa daquilo que é trazido daquela realidade para aportar para nós. Porque tem coisas que são análogas e tem coisas que não são. Uhum. Né? Então, assim, é isso. Mas basicamente, quando a gente se define, a gente se define por causa disso. A gente acredita uhum. que o maoísmo traga aportes que sejam qualitativos o bastante para inaugurar uma nova era de compreensão ali dentro. Né, da... E qual é a importância que você vê do Francis Fanon? Assim? Porque eu, eu já li Francis Fanon, né? Principalmente eu acho que o livro. Será o, o cara é, máscara, Peles Negra Máscara Branca é o do mais popular dele, né? Então, na verdade, hoje em dia, sim. É, isso é muito engraçado, né? é, Durante muito tempo, eu, eu, Fanon, eu posso falar o resto da minha vida, porque meu, <laughs> eu, eu faço doutorado em França Fanon. É, sabe? Ele é, então, ele assim, é genial, ele, o Fanon é genial. O que, que acontece? O, o Pele Negro nas Bancas, ele era a tese de defesa do Fanon virando um psiquiatra, que não foi aceita. Na França, porque ela era muito controversa, porque ele uhum. falava de racismo numa França racista. sim né? E aí isso ficou escamoteado, ele teve que fazer uma outra tese, arrancou do cu uma tese em três <laughs> meses, defendeu qualquer merda para poder pegar o título. Só que depois ele consegue publicar esse livro. Este é um livro que vai fazer um sucesso mediano, localizado ali, e que vai ficar meio que esquecido duas ou três décadas. Por quê? Porque o Fanon, ele vive 200 vidas numa só, né? O Fanon morre muito novo, ele tem uma leucemia brutal e ele morre muito novo. E o período de flowit, o período de produção do Fanon, ele se dá ali em mais ou menos uma década. Tá? Então assim, do pele negra e máscara branca até o condenado da terra que ele escreve, praticamente morto, Sim. né? Porque ele recebe o livro antes de ser impresso, já no lei de morte dele. Ele Sim. morre pouco depois. Que é de 61, o, o, nós estamos falando aqui de 54 a 61 e outros artigos que vêm antes. Tá? Então, assim, é, é um período de menos de uma década, que como produz para caralho, só que o Condenados da Terra é um livro que varreu o mundo. O Condenados da Terra, ele foi traduzido muito rapidamente para várias línguas. O Condenados da Terra é um livro influente na Revolução Iraniana. Caralho. Olha que loucura, você pensar, caralho, isso. caralho. Né? Ele foi traduzido pelo italiano muito rapidamente pelo Pirelli, e o Pirelli é da família Pirelli, do pneu. O Pirelli o... mesmo, caralho. É, é, um dos caras da família Pirelli foi abandonado pela família, ostracizado por ser comunista e ele foi o tradutor do François <laughs> Caralho! Do... É. Ô, não faz ideia. Imagina, ó, eu não vendi pneu, mas eu ajudei a Revolução Iraniana. Então, Assim, é, é. E ele traduz esse livro para o italiano. Aí a François Masperrot, que publicava todos os livros, vai traduzir. Não precisa traduzir, né? Porque o livro já é em francês. Depois ele é traduzido para o inglês. Tanto que ele chega no Brasil ainda na década de 60. Olha e aí. quem traz Fanon para o Brasil, um dos grandes responsáveis é o Paulo Freire. Olha só! É olha o assim. Paulo Freire. Caralho. O Paulo Freire cita Fanon nas suas obras. O Paulo Freire é um dos responsáveis por trazer Fanon no Brasil. Então, quando o anticolonialismo estava ali muito vivo, as lutas anticoloniais de Ásia, de África, de América estavam muito vivas na década de 60, 70 e começo da década de 80, o Condenados da Terra era o grande livro do Fanon. Quando começa a arrefecer essas lutas e começa a aparecer mais os estudos sobre psicologia social, psiquiatria, racismo, estudos culturais, principalmente nas universidades estadunidenses e francesas, o pele negra volta. Olha aí. Então, ah... E aí o pele negra é catapultado. E hoje em dia, os dois são. Dois que livros foda. canônicos, né? Mas o Pele Negra, durante muito tempo, era o livro do Falou que ninguém nem sabia que existia. Nossa. Ele volta principalmente a partir da década de 80 e hoje em dia ele tem cada vez mais essa importância, exatamente porque ele está nisso que é a crista da onda de hoje, né? Que é trazer a psicologia social com a análise sociológica e tal, né? E, e aí acaba que o, o, o pele negra é muito importante. Vou te falar uma coisa sobre o François-Fanon que pouca gente sabe. E que é o meu doutorado, inclusive. O uhum. é, que, que eu fiz? É, eu peguei para analisar a biblioteca do François-Fanon os livros que sobraram do François-Fanon. O François Nom tinha mais ou menos 335 livros. O que, caralho, que acontece? É, desses 335 livros, ele é óbvio que quando ele entra na Revolução Argelina, o que acontece? Lá ali para 54, para 55, estoura a Revolução Argelina. Em 55, o François Nom vira, manda a famosa carta ao ministro residente, aonde ele sai. Ele era é, psiquiatra-chefe em Blida-Joinville, que é uma cidade é, da Argélia. e Ele vira, manda uma carta e fala: Não tem como eu clinicar o homem. Corrigi o homem e entreguei ele para uma sociedade doente. Porque a sociedade vai deixá-lo doente. É preciso clinicar a sociedade e ele vai ser revolucionário. Caralho. Ele vai para a luta armada. Caralho. Ele abandona tudo e vai para a luta armada. Ele passa os seis últimos anos da vida dele. Em várias missões militares e diplomáticas pela Frente de Libertação Nacional e pelo Exército de Libertação Nacional da Argélia, sendo perseguido. Tem os casos mais loucos dele entrando em avião e tendo que descer correndo do avião porque viu um agente francês, Caraca. fugindo de carro, levando tiro, fugindo de hotel pela janela. O cara vive uma vida uhum. louca, louca. E é durante essa vida louca que ele vai escrever a maioria dos livros dele. Hum. Tá, então assim, os livros, os textos que vão ser reunido, né, no Sociologia de uma de uma revolução, né? Eles são textos que ele escreve para o de Mujahid, que era o jornal da da Frente de Libertação dos argelinos, onde ele era um dos grandes autores desse jornal. Né? O lançamento de la Révolution o ano 5 da, da Revolução Argelina. Ele escreve no ano 5 da Revolução Argelina, em 1959, no calor do é. momento, falando da experiência, falando como que mudou a questão da saúde, como que mudou a questão das mulheres, como que o, a rádio foi usado como meio de comunicação. É um texto do caralho. E finalmente, quando ele percebe que ele está morrendo, ele deixa o grande testamento dele para a humanidade, que é o condenado da Terra. Caralho. Esse é o rolê do Fanon. Aí tá. Aí eu pego a biblioteca do Fanon. porque Essa biblioteca do Fanon ela foi preservada. né? Nessa biblioteca do Fanon, metade, um pouco mais da metade, 170 e tanto, 180 livros, são livros de medicina. Certo. Aí tem vários tratados, principalmente de psiquiatria e os livros de medicina que ele usou na faculdade para se formar. O resto dos livros, que são 150 e poucos livros, são livros de filosofia, sociologia e política. Sabe quantos livros do Mao Zedong o Fanon tinha? Hum. 56. Caramba. Ele tinha 50. Desses 150, 56 livros era dele. De cada seis livros que ele teve na vida, um era do Mao Zedong. Ah, então você vê como que o pensamento de Mao Zedong influencia uh -huh. sim, tá? na sim. Revolução Argelina. Que foda. Então, assim, é, o, o Fanon é um cara que. O Fanon nunca se intitulou maoísta, até porque. É, eu não entrei em menos maiores, porque não é nosso intuito aqui. Mas o maoísmo, chamar os maoístas de maoísmo, é um fenômeno mais recente. É algo que acontece principalmente da década de 80 para cá, da virada da década de 70 para cá. O Fanon morre em 61. Certo. Está é, morto lá no começo da de 60. Né? E... O próprio Mao Zedong não viu esse termo sendo cunhado. Não, não viu, e ele não era a favor desse termo. Né? Uhum. É, durante um tempo no partido. Comunista chinês, eles usavam o termo Mao Zedong Sexiang, pensamento Mao Zedong, né? e não Maoismo. Né, eles usavam o pensamento Mao Zedong Durante muito tempo também, aqueles que se influenciavam As lutas, por exemplo, em Naxalbari Na Índia Ou a luta filipina pela revolução Ou a luta do Partido Comunista Turco Todos esses influenciados pelo, pelo Mao Zedong Nessa época eles ainda usavam o termo Pensamento Mao Zedong certo. E não usavam o Maoísmo O Maoísmo vai vir é, como termo depois Principalmente por causa da, das influências do Partido Comunista Peruano certo. Mas isso aí é um detalhe do detalhe, do detalhe do detalhe Né? Mas o que, que é o foda do Fanon? O Fanon é um cara que tem a leitura de sociedade impactada principalmente por Mal e por Lenin. O que ele mais tem a seu dispor são livros do Mal, mas aí quando a gente fala livro, gente, é texto, tá? É texto que era um folhetinho que era uhum, feito ali e tal, uhum. então assim, é, é livro de 30 páginas, de 40 páginas. Mas quando você soma 56, é, é coisa pra caralho, é é né? Depois disso, o que, que ele mais leu? Lenin. Depois, Marx e Engels. Olha Olha. tá então e isso é um, uma coisa muito comum na luta anticolonial Tomás Sankara, por exemplo em Burkina Faso Tomás Sankara tinha no seu escritório todos os volumes das obras completas do Lenin em francês Tomás Sankara entra em contato com o marxismo pelo leninismo uhum. né? então assim é por que, que isso acontece porque a revolução russa é o primeiro país na história da humanidade que rompe com a questão nacional a partir do momento que permite a autodeterminação das nações. Se entende como uma nação plurinacional e para de perseguir as etnias. Uhum. As etnias eram perseguidas dentro do Império Czarista Russo. Certo. Você está falando aí da formação da União Soviética. Da formação da União Soviética. Uhum. A União Soviética é que dá essa influência gigantesca na África e na Ásia. Uhum. Que foda. Isso perpassa a África e a Ásia, principalmente, né? a partir da internacional da terceira internacional uhum. né mas também pelo exemplo prático Sim. porque eles são o primeiro país do planeta que vira e fala assim autodeterminação dos povos quem não quiser ficar aqui dentro não precisa ficar uhum. e todos que ficarem aqui são iguais primeiro primeiro não tinha antes nunca teve Sim. legislação assinada por Lenin e Stalin em 1917 uhum. que foda não, eu fiquei super feliz. Eu traduzi essa legislação portuguesa português, a primeira vez que ela apareceu em português foi eu que eu traduzi. O é, livro, eu fiz um, um, um dos vários livros que eu fiz foi o livro do Congresso de Baku. O que foi o Congresso de Baku? Em 1920, no Oriente, em Baku, no Azerbaijão, se reuniram todos os povos do Oriente para fazer o primeiro Congresso dos Povos do Oriente. Na verdade, tinha povos do mundo inteiro, tinha povos do, do, de todos os continentes lá. Mas, principalmente, da Ásia Central da e, e da Ásia como um todo é nesse congresso que eles vão expandir a ideia da revolução em direção à Ásia tanto que a segunda revolução socialista do mundo que ninguém nem lembra que existe é na Mongólia uhum. primeiro país socialista do mundo, união soviética em 1917 segundo país, Mongólia em 1921 caralho né não necessariamente por causa desse congresso mas já existia por quê porque houve uma primavera dos povos que a gente pode chamar assim, né, de revoluções sociais de caráter progressista na Ásia em 1910. Você né? tem na China, você tem no Irã, você tem em milhões de lugares. E aquilo já era um caudal que estava fervendo. Quando você pega as obras de Lenin, Lenin está escrevendo sobre a Ásia o tempo todo, em 1908, 1912, 1914, tem várias obras dele olhando para a Ásia. Uhum. E os caras pegaram a Internacional e falaram, vamos fazer o Congresso dos Povos do Oriente. E eu traduzi as atas estenográficas desse Congresso todo e traduzi essa legislação. Foda, que era buscar, Caralho, cara Olha aí, Caralho, mano Você é o Zelo que começou Fica só com Francis com... Fanon é muito foda <laughs> Desculpa, né, velho, você me perguntou uma pergunta eu Não, do caralho, é, hora, né, é foda cara, Porque, o... tipo, mostra como tá tudo coligado, né é, é, porque acho que serve até de exemplo pra gente, né Sobre como, às vezes, te teóricos de lugares distintos do mundo Vão servir como, né, o papo de ombros de gigantes, né, Sim. velho A gente tem que ter essa, essas, essas... São Bernardo de Clavô, Gigantos incidendo Gigantos incidendo? É Sobre o ombro do gigante. Ele veio além por causa de que ele está no ombro é. do gigante. Isso é São Bernardo de Clavô. Caralho. É, teve teve um, um comentário que você fez algumas vezes sobre um, praticar a autocrítica, mas não praticar a autofagia. E você se refere a essas eventuais divergências dentro da própria esquerda radical sobre maoístas -não e. Lenistas, só, não? não só da própria esquerda radical, mas das esquerdas como um todo. Por quê? Porque às vezes os caras viram e jogam. abraçam a teoria da ferradura. Uhum. Né? Quem uhum. usa ferradura? Jumento. Sim. Né? Sim. É... é uma teoria sedutora na primeira. Quando ela bate Sim, assim você... como várias conspirações rasas, né? Na, na primeira visão você fala: opa, peraí. Depois você se aprofunda e vê que o negócio vai sabe... é a profundidade de um pires, né? E, e, e o foda disso é que você pega todos os ganhos gigantescos e a luta intestina de povos e mais povos por esses ganhos, e você joga no lixo e você faz terra arrasada, sabe? Uhum. Aí é o cara que vira e fala assim: ah, não, eu sou socialista, mas eu nunca... Mas eu não gosto do socialismo real, eu gosto do socialismo de pôneis que existe no meu coração, uhum. <laughs> sabe? E aí quando você vai pegar as experiências do socialismo real, o que, que você vê nas experiências do socialismo real? Letras na lousa e comida no bucho. Uhum. Eu estou do lado dessas revoluções. E essa frase não é minha, essa frase é do Michael Parente, o Michael Parente fala, eu estou do lado de qualquer revolução que coloca comida na mesa e letra no quadro. Uhum. sabe por quê? Porque qual que é o grande ganho que você tem em todas essas experiências? Saúde, segurança, educação, cultura. Por quê? Porque é uma nova sociabilidade. Uhum. É enxergar de novo o ser humano pelo que ele é, um ser coletivo. Sim. É permitir que o indivíduo floresça apartado do individualismo. É pensar que mais vale todos terem um pouco do que poucos terem o todo. Sim. Uhum. Sabe, assim, é, eu, eu fico impressionado com o defensor de bilionários, sabe? Nossa. O cara que não consegue pensar quanta exploração é necessária para se juntar pra um milhão junta... de dinheiro. Bicho, a Nossa. gente vive num planeta que tem capacidade material de ninguém morrer de fome há pelo menos cinco décadas. Uhum. São 20 milhões todo ano. Nossa, imagina né? isso. Então, assim, desde a década de 70, a gente não precisava de ter mais ninguém morrendo de fome. Sabe? E morre gente, perdeu. gente de fome todos os anos. Pra quê? Por quê? Né? Porque não dá lucro. Porque as pessoas preferem jogar a comida fora a dar a comida a quem precisa de comer. Se isso não revolta o sujeito, o sujeito já morreu por dentro. Pois é, pois sim. é. Sabe? exatamente você pensar que a esmagadora maioria das doenças que ceifam vidas em países pobres são doenças facilmente tratáveis ou que possuem vacina mas que não é lucrativo bastante para a indústria Exato. farmacêutica tratá-los ah é foda né mano é sabe você está rompendo o elo ontológico você não está olhando para o outro ser lá e falando ele sou eu e eu sou ele sim né? E, e, e é isso que me mata, sabe assim, e, e a gente luta para criar um outro mundo e esse outro mundo é possível uhum. e boas partes deste mundo já foram criadas e já tiveram essas experiências, sabe sim sem imaginar que você pode viver num lugar aonde você não precisa de ter porta de ferro na sua casa, que você vai ter um trabalho garantido, se você passar mal você vai ir para o hospital e vai ser atendido você vai ter acesso à cultura e lazer. Sabe? É o Petkovic falando do que era o esporte. <laughs> sim, na época sim. dele na Iugoslávia. Sim. Sabe? É isso. Exato. É pensar que não é só pão, é pão, flor e poesia. Sabe? Assim, é, é, a vida pode ser muito mais do que ela é. Uhum. Sim, as pessoas só querem o básico para viver, né, mano? Sim, cara. Só isso, só. Nossa, cara, Lenin conquistou a Rússia. <laughs> não nem pensado nisso. Lenin conquistou a Rússia inteira com paz, pão e terra. Caralho. Uhum. Nossa, isso aí que você falou pra mim das. Caralho, eu vou puxar mais uma vez. Por favor, não, Lord, não, não é se limite que... não, é porque... nas suas referências de Narutos. Narutos, esses Naruto Não, aí. Naruto eu não consigo puxar nenhuma não, cara. Não, não, digo que... esses Narutos japoneses, sabe? Sabe? Não, desenho, é, desenho. É que Naruto ele nem tem uma aula disso pra mim. Porque, tipo, tem um arco inteiro de One Piece que é sobre médico, né? Que o. Vou colocar o rei aqui, mas não é o rei lá. Ele privatiza todos os médicos só pra ele. E aí os cidadãos estão começando a morrer, passando mal. E não, você quer usar o meu, você vai ter que pagar. Você vai ter que... E aí o Dr. Ah, Hilly Luke, que eu citei lá atrás, é isso. Ele é um cara que ele é foragido porque ele fica atendendo é escondido. Tá ligado? Sim, sim. E isso aconteceu de verdade na aí, Revolução ó. Argelina. E quem escreveu sobre isso foi Fanon. Olha aí, um cara! Um dos primeiros capítulos. É, é muito legal você ter falado disso, porque o, o Lansan, que, né, o ano 5 da Revolução Argelina, está no prelo para ser traduzido aqui no Brasil. Eu não posso falar mais, porque quem Sim. vai traduzir pediu para não falar. Mas eu posso garantir que esse livro vai sair da traduzido no, aqui para nós, finalmente. que esse livro não tinha em português ainda. Um dos capítulos desse livro é falando exatamente disso. Como que a Revolução muda a relação do argelino com a medicina. Por quê? Porque antes da Revolução, o médico, que muitas vezes era o médico estrangeiro ou era o médico nacional estrangeirizado, o cara que buscava ser francês, tratava o argelino como lixo. Falava assim: não, esse cara é preguiçoso, ele não quer trabalhar. O Fanon tem um texto anterior dele que chama o Sindroma Norte-Africano. O que, é que ele fala? Ele fala que todo médico que chegava lá, que era um médico colonialista que era um médico que vinha da França falava você toma cuidado aí que esses argelinos são preguiçosos eles não querem trabalhar Oi. aí o Fanon começou a conversar com os caras e ele foi vendo que a situação colonial tomava tudo dos caras os caras não podiam falar a própria língua os caras não podiam ter a própria cultura os caras não podiam ter a própria religião os caras não podiam ter os próprios costumes que aquilo adoecia a pessoa e ele não conseguia precisar do que que ele estava doente mas ele estava doente é isso. Esses médicos que muitas vezes das elites argelinas eram formados em França e voltavam para a Argélia, porque Deus proíba que na França tem um médico, né? Na França <laughs> todo mundo é verde, mas quem é verde mais escuro atende no Sahel. É. Tá? Esses médicos que voltavam, eles voltavam com a visão do colonizador, do francês. Eles falavam: eu não sou um argelino preguiçoso, mas os argelinos são preguiçosos. Nossa. E essa era a relação dos argelinos com a medicina no começo da guerra. Na guerra. A França é tão covarde, ela é tão brutal. Um terço da população argelina foi mantida em campo de concentração. Caralho. Isso aconteceu na década de 50 aqui do lado, ninguém nem sabe que existiu. Uhum. Você sabe para onde que os torturadores franceses foram depois que terminou a Argélia? Para o Brasil ensinar os nossos torturadores da nossa ditadura Olis. a torturar os presos da ditadura. Caralho. Sabe onde que eles estavam antes? Novi Etinã, sendo expulsos por Ho tá? Olha uhum. como é que as coisas são. Uhum. A partir do momento que começa a revolução, o que que os franceses fazem? Fazem a coisa mais humana possível. Não deixam o argelino ter acesso a remédio. Não deixam o argelino ter acesso a médico. Por quê? Porque qualquer argelino potencialmente era um revolucionário Sim. e ele podia comprar aquele remédio e dar para um revolucionário que está doente. Então eles passam a Traficar os remédios, escamotear os remédios, e os médicos que não tinham contato nenhum com o povo, uma vez que eles estão na frente de libertação nacional e no exército de libertação nacional, eles passam a viver no interior, no meio da galera, aonde eles tinham abandonado. Esses médicos passam então a entender esse povo, esse povo passa então a abraçar e acolher esses médicos. Aí. E esses médicos viram médicos revolucionários, eles começam a fingir que eles gastaram mais, medi mais medicamento que eles precisavam numa cirurgia, embolsava tudo e passava para a Frente de Libertação Nacional. Alguns deles abandonam o trabalho e vão atender no campo, nas aldeias que estão sendo raseadas e destruídas. E essa relação muda, sabe? E, e é isso. É igual você falou do arco do One Piece. Sim, né Chopa. É Porque mesma coisa. aí você percebe... A diferença da sociabilidade. Você cria um novo tipo de relação social ali. Uhum. E ali a medicina uhum. muda. E aí depois ele vai falar. Ele tem um capítulo que chama, né? A Argélia se desvela, tira o véu, porque as mulheres passam a tirar o véu e passam a ser revolucionárias. Ele vai falar do rádio, vai falar das experiências dele. Mas, assim, é um puta livro. Espero que oh, chegue. Que Não, foda, quando chegar, eu vou te dar foda. um de presente. Cara, Porra, olha esse aí. é do muito, foda, <laughs> muito foda. Muito mano. foda. Eu queria saber, do ponto de vista de um revolucionário. Como a eleição do Lula. Como, como, como vê a eleição do Lula? Ele é um reformista, ele não está trazendo Cara, nenhum tipo é... de discurso comunista. É uma vitória em cima desse do fascismo-bolsonarismo, mas como que você vê isso? Eu, eu, eu acho que a gente tem que enxergar ela nos limites que ela tem. Né? É óbvio, é óbvio que é infinitamente melhor a gente ter o Lula do que a gente ter o Bolsonaro. Isso é uma coisa que não precisa ser dita. É difícil eu estar do lado do povo e torcer pelo sofrimento do povo. Uhum. Então, assim, é, é muito claro e muito patente para mim, e isso é uma coisa que tem, tem muita gente que vai discordar de mim, muita gente no meu campo que discorda de mim, porque o cara fala assim: a eleição burguesa é uma fraude. É uma fraude. A eleição burguesa é uma fraude, nossos sonhos não cabem dentro das urnas, a gente tem que entender os limites da eleição burguesa. Uhum. Agora, é muito mais Fácil e factível avançar sobre um mínimo de condições do que avançar no recrudesa... recrudescimento de um fascismo bizarro de extrema-direita nacional entreguista uhum. que destrói tudo que a gente tem e faz política de terra arrasada para dar tudo de mão beijada para gringos enquanto mata e persegue o nosso povo. Exatamente. Isso é óbvio. Isso é o óbvio ululante. É. O ululante. Né? Mas isso tem limites. O que a gente não pode é se deixar levar. Por uma esperança que não esteja lastreada em materialidade. Uhum. Né? Da mesma forma que é completamente absurdo aqueles que falavam que o Lula era comunista, que o PT era comunista, que o PT ia roubar a sua casa. Uhum. Né? Porque o cara acha que é que o Brasil vai resolver todos os problemas hipotecando o renegade dele. Sim, <laughs> né? Ele tem um renegade dividido em 60 prestações, o Brasil vai tomar esse renegade e vai fazer isso. Exponenciais hipotecas desse renegade até Sim. virar o país do futuro. Né? Mas não é assim que funciona, gente. Né? Então, o que, que acontece? Da mesma forma que a gente tem que ter noção desses limites, a gente tem que lutar por empurrá-los. Uhum. Porque este governo permitirá. Uma formação social que lute para empurrá-lo, diferenciada daquela que seria sob a égide do Bolsonaro. Sim, Isso sim, é muito claro. Mas a gente tem que entender os limites. Né? E, e outra coisa que a gente tem que entender não são só os limites ideológicos do próprio Lula. Né? A gente tem que entender os limites materiais das condições como elas se apresentam hoje. Uhum. É muito diferente o Lula ganhando no momento que ele ganhou o primeiro governo, do Lula que ganhou o segundo governo com a maior base de apoio que ele já teve na vida e nunca mais terá igual, com um momento econômico muito melhor do que o que é esse atual, do Lula que ganhou agora, conciliando ainda mais, se tornando o kraken da, da, da conciliação, uhum. tendo que ceder muito mais do que ele já tinha cedido nos seus primeiros governos, e que vai governar... Numa situação tanto econômica do país de terra arrasada sim, que sim. vai ser deixada. E você pode ter certeza que o que eles puderem fazer nesses últimos meses para piorar farão. eles ou farão. Farão e tem feito. A, a Janja, se não me engano, ela tweetou, ela falou que a cadeira, o, a cadeira do carro da presidência, o banco do carro da presidência tá zoado. Que o Bolsonaro zoou o bagulho, mano. É, até, até, o até, até o dia 31, às 11h59, e eu tenho certeza. Farão, o que não, não, puder, não tiver plaquinha de inventário, não vai sobrar um mouse e um teclado. Mano, eu não uhum. falo nada se o cara no último dia ele deixar cagado o banheiro e falar não vou dar descarga. descarga. Vou deixar <laughs> cagado. Então assim, a gente tem que entender isso tudo, né? Só que a gente tem que entender também qual é a nossa responsabilidade e qual vai ser a nossa capilaridade. A gente tem que lutar para avançar. A gente está vendo alguns avanços que tem que ser. Tem, a gente tem que dar a César o que é de César, tem que dar a Lula o que é de Lula, tem que dar o braço a torcer. Porra, a possibilidade, a simples possibilidade da gente ter um Ministério dos nossos Povos originários, uma luta. Né, pelos povos originários é muito melhor porque os povos originários foram abandonados ao Deus dará no primeiro Sim. e no segundo governo do Lula não só abandonados como caçados também. É. né depois muito mais caçados ah, ainda não, digo, a mas assim, do governo Bolsonaro, mas, que assim que foi... mas no governo do Lula uhum. vamos lembrar o que foram as grandes construções de, de elétrica, gente uhum. né? ali houve o abandono Sim. Né? Sim. por quê porque se cedeu cada vez mais ao sistema e foi aquilo que eu disse lá atrás não existe como servir a dois deuses antagônicos ao mesmo tempo. Você não serve ao povo e aos inimigos do povo. Você não serve ao mercado e à massa da população. Uhum. Não tem como. Não tem como. Né? Então, a gente vai estar diante de uma institucionalidade muito enfraquecida institucionalidade burguesa muito enfraquecida de um congresso entre aspas cooptável mas o preço dessa cooptação é o esvaziamento de toda e qualquer pauta social que já é mínima e vai caber a gente se mobilizar então é por isso que todos os setores da esquerda radical que deram o seu voto no segundo turno fazem dessa forma crítica o fazem conscientes destes limites sim. ainda assim é preferível isso do que mais quatro anos de bolso obviamente, obviamente que sim sem dúvida e Sim. não é que é preferível para mim, João. É, nós estamos pensando aqui em vidas humanas Exatamente. que não serão ceifadas. Pois é. Isso. Assim, é, eu, eu gosto de colocar um número para a gente pensar, que às vezes a gente não pensa nos números e quando a gente para assim, as coisas ficam mais claras. O Vietnã é um país que faz fronteira terrestre com a China. Tá? O Vietnã tem uma fronteira gigantesca com a China. O Vietnã tem 110 milhões de pessoas, que é metade da população brasileira. Um país que foi varrido pela Covid muito antes da gente, porque ele faz fronteira terrestre contigo, e que tem metade da nossa população. Nós estamos com 700 mil mortos. O Vietnã não chegou a 35 mil. Pois é. É dez vezes menos. Vocês entendem? O Vietnã, teve época ali que estava com 4 mil mortos. A gente estava com 600 e cara Competência... Aí, Sabe? Né? Ou seja, você vê que é totalmente possível né? uhum. um controle pandêmico muito diferente. E quais são os dois piores resultados do mundo? Estados Unidos e Brasil. Pois é, não é coincidência. Não é uma coincidência, né? Não é uma uhum. coincidência. O chefe do imperialismo e o Lulu da Pomerânia, do chefe do imperialismo. Né? <laughs> O da... é bom demais. Sabe, então assim, é, a, a, a gente tem que pensar nisso, né? Que quando a gente e todo mundo lá no segundo tu estava falando assim, não, quem for votar, no, quem for votar, vote criticamente, vote no Lula, porque uhum. é muito diferente. É isso. Sim. Mas a gente não pode perder também os limites. E muitas vezes esses limites são esses limites cooptados, né? são esses limites assim copiados por aquela esquerda mais liberal. Porra, legal, vai ter um ministério dos povos originários, vai barrar mesmo a mineração que deságua na uhum. terra indígena, é, quando isso vai barrar mesmo é... a grilagem sobre a terra indígena. Uhum. Sim. Quando isso conflitar com o mercado, né? Como que vai? Como é que vai ser? Bom, né? é, não volta naquilo que você estava falando, né? De quando há algumas pautas se tornam importantes só no momento. E depois... É. Ah, e a casca, né? Vender o, o exterior, né? Sim. É falar assim, não, temos uma representatividade aqui, Exato. Né? E a verdade, a real representatividade é que quando você pega as pessoas que estão sendo é, nomeadas para a área dos povos originários, a esmagadora delas tem mestrado, tem doutorado, por que elas não estão nas outras áreas? Uhum. Por que, que um cara que vem dos povos originários, que é mestre e doutor em economia, tem que obrigatoriamente estar no, na Sim. equipe de transição dos povos originários uhum. e não na da economia? Pois é. Né? Então, assim, até que ponto que vai? Né? É isso, a gente tem que sempre pensar até que ponto que vai e expandir. Uhum. Porque se eles estão na pauta mínima, nós temos que estar sempre na pauta máxima. Sim, né? sim. Então é por isso que é a nossa função. E por isso que a gente precisa estar organizado. Né? Que é nessa organização. Qual que é a grande arma do povo? É a organização. É a organização. Uhum. É a organização. Não há, nós não vamos conseguir. Né? Ah, vou aproveitar do CAC, vou comprar 500 fuzil e fazer uma milícia. Com que dinheiro, meu irmão? Não vai. Sim. Nossa arma é o número e a organização. Uhum. Né? Então a gente tem que se organizar para saber também empurrar porque. Este pode ser um governo né, que os limites dos, da sua conciliação tragam de volta uma nova fase de direita, mas também pode ser um governo que os limites da sua conciliação, se a gente conseguir se organizar e pressionar, leve a uma experiência mais radical. Uhum. Sim. Sim. Né? Sim. Então, eu acho que a, o nosso papel é esse. E, e vocês já, já pararam para pensar no. Não sei se seria necessariamente um paradoxo, mas o conteúdo mais radical à esquerda prosperou dado o governo bolsonaro e a pandemia que também evidenciou como o ser humano é absolutamente descartável quando né, frente ao mercado e aí é, o, o governo lula trazendo um pouco mais de bem-estar social pode gerar talvez uma perda de momento desse conteúdo comunista é aquela coisa se por um lado pode pelo outro, o simples fato dele ser conciliatório, a gente vê, por exemplo, assim, a gente pega para analisar algumas indicações. Aí você vê lá na economia, tem uns caras bem progressistas, a galera da MMT tal, bonito, você vê os povos originários, está show, você vê cultura show. Aí você chega na educação. Uhum. E aí você chega nas nomeações da educação e você vê que são vários nomes ligados à ideia de privatização de educação e dos grandes conglomerados de educação. Infelizmente, enquanto o capitalismo for o capitalismo, nós teremos material. Infinito. Uhum. Né? Por quê? Porque, por mais que de um lado possa melhorar, não vai ser tudo. Uhum. E vai ter a negociação. Né? E aí é nessa hora que a gente tem que ter a pressão social. Porque se não tiver pressão, passa boiado. Sim. A boiada só passa se não tiver pressão, uhum. tanto que todas as vezes que o Bolsonaro tentava uma coisa muito absurda e o balão de ensaio que ele soltava na mídia gerava um fuso social voltava no máximo duas horas depois, uhum. é. né? No máximo um dia depois ele estava voltando atrás. Soltava um bagulho absurdo, aí começava uma mobilização, tal, não sei o quê. Não, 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 a gente não escreveu errado, tal, é. não sei o quê. Uhum. Então é isso, né? Assim, contra força resistência, mas a gente tem que entender que a gente não não basta nós só resistir, a gente precisa de avançar. Uhum. As pessoas às vezes focam muito em resistir. Quem resiste é barragem de castor, sabe? Assim, uhum, a uhum. função do movimento social ela tem que ser avançar. Não basta a gente resistir, a gente tem que ir de encontro àquilo que a gente sonha, de encontro aquilo são as Sim. nossas construções. E para a gente avançar, a gente precisa primeiro de entender as coisas. Então, infelizmente, a gente teve uma escola da vida que foi muito dura. E essa escola da vida tendo sido muito dura, por mais que eu concorde com o Cauê nesse ponto do paradoxo, ele também gera um segundo momento que é o cara falar assim: porra, eu já perdi isso uma vez, talvez eu perca isso assim. É verdade, é, é verdade. Sabe? Porque o cara que tiver um pouco mais de vivência, que não for mais novo, que passou pelo período do Lula e que naquele período ele conseguiu ter uma alavancagem grande na vida dele, ele vai falar: eu já passei por aqui, eu já perdi. Uhum, o que, que eu posso fazer diferente para não perder agora? Sim. E isso talvez nos abra uma oportunidade com setores que talvez a gente nem tenha tanto diálogo assim, com gente de uma geração mais próxima da nossa. Uhum. Né? Eu, eu, isso é um fenômeno que eu venho vendo, sabe? Assim, eu venho analisando a faixa etária do meu público e às vezes o pessoal que entra em contato comigo e cada vez mais, para além da pessoa nova que está se radicalizando, a gente vem radicalizando gente de 40, 50. Uhum. Aí, Radicalizar gente de 40, 50 anos significa que o cara que passou pelo ciclo do Lula de melhoria social e decaiu conseguiu enxergar por quê. Uhum. Uhum. Esse cara já tem um antídoto, né? ele já está vacinado. Então é, é um outro público que a gente pode fazer, né? Então a gente tem que saber e trabalhando de um com o outro. Eu vi Sim. até um ator, aquele. Eu não vou lembrar o nome do ator, que ele era ele é veinho, ele tava falando que, tipo, sempre ia voltar no mesmo lugar por causa da mãe dele, a mãe dele morreu, não sei o quê. Eu e lembro. aí. É, aí ele falou uma frase que eu nunca tinha parado para pensar. Ele falou: Ó, oh, você jovem. Pensa para votar, porque quatro anos para você não é nada. Mas para mim, que já tô com 90 e pouco, talvez eu nem venha votar ano que vem. Uhum, eu, daqui quatro uhum. anos eu fiquei, caralho, é verdade, né? Às vezes a gente olha e se fala, ah, daqui quatro anos a gente Sim. resolve isso aí. Mas tipo, para algumas é. pessoas, mano. Cara, é. e é isso, né? A gente é ensinado a, a, e é levado a acreditar que a democracia é isso. Que a democracia é apertar um númerozinho num lugar de dois em dois anos ou de quatro em quatro anos. Pois é. A nossa vida política, ela tá em absolutamente todos os aspectos da nossa vida o tempo inteiro. Uhum. Assim. Sabe? Assim, tem muita gente que vira para mim e fala assim: "João, eu não sei onde eu posso militar, eu moro numa cidade do interior, tal". Eu viro pro cara e falo assim: "Bicho, orçamento na sua cidade tem orçamento participativo. Você sabe o que que eles estão construindo? O que que seu bairro precisa? Tua uhum. rua aí na frente tá, no seu local de trabalho, a galera é organizada. Qual que é a relação que vocês têm? Vocês se organizaram de alguma forma? Então, assim, é, são coisas que às vezes parece uma bobagem que parece pequena, mas a partir do momento que você consegue perceber isso, você vai vendo que aquilo permeia cada aspecto Sim. da sua vida o tempo inteiro. Uhum. né? E a ideia é conscientizar a galera disso. né? Que não é só naquele momento que você foi lá e fez que você participou, né? Da festa da democracia. <laughs> a democracia foi né? Né? Você vê as, as injustiças na área de trabalho, que você trabalha, em outras coisas, você vai se organizando. É. Isso me lembrou, inclusive, de uma letra do seu conterrâneo Jonga que fala, né? Eles estão por mim, seja só o Lua, e você só vai ser o maior do Brasil depois que informar o maior dessa rua. Exatamente. Muito foda, muito foda. Olha, eu queria, então, talvez para a gente chegar meio concluindo, mas sem pressa nenhuma, eu fiz acho que exatamente a mesma pergunta para o Ian. Você acabou de meio que responder isso, falando sobre, pô, mas aqui no meu bairro, como eu faço? Mas eu queria que você, sei lá, desse uma mensagem para quem está passando a se interessar agora pelo tema. Quais seriam os próximos passos nesse processo de radicalização? Olha, é, uma coisa que eu acho que é muito importante é que quando você está passando por esse processo de radicalização e você se organiza, o processo se torna muito mais fácil. Às vezes as pessoas, e isso é super comum, a pessoa virar para mim e perguntar assim, João preciso de estudar a teoria primeiro eu preciso de tirar meu brevet de comunista para poder ir para algum canto não você não precisa antes pelo contrário se você tiver uma formação que seja. Plural, ela vai te permitir uma coisa maravilhosa, que é milhões de pontos de vistas que não são o seu, milhões de dúvidas que não são suas Você vai aprender com seus camaradas e os seus camaradas vão aprender com você. Então, você que está me vendo, que está com essa fagulha aí dentro, que fala assim: não, essa fagulha não basta, eu quero pôr fogo na pradaria para citar um texto do, do Mal. Ele tem um texto chamado chama Uma, uma pequena é, centelha pode incendiar a pradaria. Você que está me vendo e que está com esse fogo queimando dentro de você, se organize. Tá? Como eu já disse anteriormente, se organizar não significa necessariamente se organizar num partido. Você pode se organizar num coletivo, você pode se organizar num movimento social. Uhum. Mas é importante que você se organize por quê? Primeiro, porque você vai experienciar relações de camaradagem, uhum. que são relações sociais libertadoras. Tá? Quando você tiver um perrengue na sua vida, você vai trocar ideia com seus camaradas, eles vão te apoiar materialmente e espiritualmente e psicologicamente. Quando você tiver uma dúvida, você vai ter para onde correr. Quando você estiver na rua e você tiver que correr das forças de opressão policial, vai ter mais gente junto com você. Hum. Juntos nós somos mais. Isso é muito real. Então, assim, uhum. se organize uhum. e não espere eu chegar, porra, mas eu tô muito cru, eu não li nada. Não tem problema. Toda boa organização tem formação. Inclusive, toda boa organização tem formação continuada. Nós vamos ter a reunião da soberana do nosso coletivo. Nós vamos ter formação. Verdade. É, é. Vai, acontecer Nós agora, ter... Né? Vai acontecer agora. Vamos Nós... colar lá, hein, Bulbasara? Vamos colar lá né? Nós é, vamos boa, ter bom. formação. Você entende? Nós vamos ter formação. A gente tem formação continuada. Eu, dentro da Soberana, sou um dos responsáveis pela formação. Uhum. Todo mês, ou de 15 em 15 dias, a gente tem o texto, a gente tem discussões, discussões teóricas, cada um apresenta, os outros levantam. E são pessoas que estão aí, ó, década e década e década e década. Uhum. Sabe? Então, isso é bom para a pessoa que está começando ver que tudo que ela precisa para começar é querer começar e se aproximar Sim. de quem já está. Sim. Se aproxime, procure o P, procure o PCB, procure o MTST, procure o RC, procure a ND, procure. Uhum. Começa, vai... a, começa agora entrando no, no Discord da Soberana, por exemplo. Pode entrar no Discord já da Soberana. Já começa por aí, já tá com o software instalado, não tá? Instala aí agora, já entra é Entra no Discord. É. Inclusive, no Discord da Soberana, a gente sempre tá chamando pessoas das organizações para falar, para apresentar, para você ouvir, né? O que que eu te recomendo? Entra no site, entra no Instagram, entra no site, lê não. o programa, fala assim, porra, bateu comigo, sabe? Uhum. Tipo assim, ou senão assim, porra, eu tava andando na cidade e eu vi uma ocupação do MTST, eu achei do caralho. Bate na porta da ocupação e fala assim: Oi, eu queria ajudar. O que vocês precisam? Como que eu faço? Tá? Todas essas organizações têm formação continuada. Você trabalha, se sindicalize. Seu sindicato é pelego, junte mais gente igual você e tome seu sindicato de assalto. É, a gente não tem um sindicato dos influenciadores, né? É verdade. Será é que já tentaram fazer isso alguma vez? Os Cara, o pessoal. É, o YouTube vai misteriosamente desmonetizar é, a gente. O... O... Né? Os streamers tentaram se organizar na ah, Twitch é verdade, e tal, com a pataquadas toda, né? Sim, o apagando a Twitch. Né? Nós todos correndo na rodinha de rato, né? Para o Jeff Bezos poder ter ainda mais foguetes no formato sim. peniano, pois né? É para isso que a gente trabalha, é. né? Se, se tudo der certo, daqui a pouco ele vai para Marte no, numa rola gigantesca, <laughs> né? Então, esse é o nosso trabalho. Mas, assim, falando certo com as pessoas, sabe assim, sindicalize. Uhum. Seu trabalho tem então, uma associação, entre. Sim. Seu bairro vai ter uma reunião do orçamento, vá lá. Sabe, assim, e, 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 mas principalmente procure este movimento social que você se identifica, procure esse partido, procure esse coletivo que você se identifica. E aí, você tem que entender... Que não existe boa prática sem boa teoria uhum. e não existe boa teoria que não beba em boa prática. Pois né? é. As duas coisas são importantes. Isso significa que você vai ter que ler uma caralhada de livro e vai ter que aprender alemão para ler a Mega 2 no original? Não, não significa. Mas isso significa que você vai ter que, por exemplo, pegar um vídeo do Ian sobre os conceitos básicos, pegar um vídeo do John, pegar um vídeo meu, e aí ler os livros básicos, ler o Manifesto, ler o Socialismo Utópico, ler um Leninzinho dali, um outro de cá. Uhum. E isso é uma construção. Sim. Sabe? Você não tem pressa para fazer isso. A pressa é para você estar tá organizado. Isso tem pressa. Inclusive, isso, enquanto você tiver? tem clube de leitura também, que o pessoal lê Sim. junto, né? Facilita é, bastante. É legal para caralho. Tem. Todos eles têm. Na Soberana tem Clube do Livro, na Soberana tem o projeto do como ninja, que ele lê os livros e tem uma introdução em áudio também, para facilitar para o trabalhador que não tem tempo, ou para o cara que tem uma dislexia e tem dificuldade de ler. Uhum, né? Então, assim, todos estes coletivos, todas essas formações sociais vão ter isso também. Né? Então, assim, o mais importante é que você se organize, porque você se organizando, você também não vai estar sozinho e as coisas vão parecer muito mais fáceis. É, ninguém Sim. vai te enrolar, né? Você, é, a partir do momento é. que você tem o um conhecimento, não tem como você cair em armadilha. Né? É verdade. Porra, muito foda. foda. Tem, temos mais algo a acrescentar neste eu, eu momento? Acho que tem uma pergunta que a gente não fez, que é, eu acho que é importante, talvez. É. Vamos jogo. lá. Você, como um revolucionário, como você vê o Magic? É que gente... Cara, <laughs> é. Então... Pô, a gente não falou de Magic The muito Gathering, é verdade. Muito importante, muito importante. É. Cara, é, primeira coisa, eu sou a favor, assim, de coração. Tem que tirar a, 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 a lista. Tá? tem uma lista de cartas ah. no, no médico que não pode ser reprintadas. A primeira coisa que devia ter é isso não existir. Mas mais ainda, eu sou a favor de proxy. Tá? o que é a Proxy? Proxy é a carta falsa que o maluco faz em casa para poder jogar hum. eu sou a favor de que todo campeonato pudesse ser jogado com Proxy, por quê? porque o jogo é maravilhoso, ele foi criado por seres humanos muito legais <laughs> mas ele está dentro de uma empresa que não é à toa, era a empresa do Banco Imobiliário, oh. né? então você imagina a Hasbro, o cara com a cartolinha ali de lado, uh -huh. com o um monóculo entendeu? E é assim que ela trata os jogadores é, eles os caras têm uma impressora de dinheiro, né? Vamos ser muito práticos. Sim. Os caras imprimem dinheiro, né? E eles tratam os jogadores como otários que compram meu craque de papelão. <laughs> Tá. Isso, é infelizmente, é a, a realidade. Só que o jogo é fascinante. Não é à toa que os caras falaram que é o único jogo humano mais complexo do que xadrez. Caralho! O jogo é fascinante, o jogo é muito legal. As relações de sociabilidade que você cria no jogo são muito importantes. O que faz o Magic ser tolerado, apesar das empresas, apesar da. Da Wizard da Rado destruindo o Magic é a comunidade. Sim. É uma comunidade que se ama, é uma comunidade que se cuida, é uma comunidade que é inclusiva. Boa parte dela, é óbvio que tem lixo em tudo quanto é lugar do uhum, mundo. Uhum. Né? Nós não somos uma exceção. Né? Mas o que faz o Magic ficar vivo é a comunidade. Inclusive, um beijo para todos meus camaradas do nosso grupo de Legacy que, legal, tá, legal. que, que legal. devem estar tá nos vendo aí. Né? E assim, meu sonho, cara, é que cada pessoa que quisesse pudesse jogar o médico sim sabe? democratizar bem né? democratizar eu, eu acho que a gente não perde nada nunca em democratizar tudo sim porque essa é a verdadeira democracia cara a gente vive sobre a égide de uma suposta democracia que na verdade é uma ditadura da burguesia só que nós queremos viver sobre a ditadura do proletariado que é a democracia popular que é a democracia para todos sim hum. Pra todos. Pô, eu lembro que eu comprava as cartinhas pirata do Yu-Gi-Oh! que vendia pra ficar jogando Sim. na escola também. Tá cara, o Eric tem várias cartas de Pokémon que são pirata e tem umas outras que ele ganhou de outros que não são. E os meninos sentam na, na escolinha se e jogam e se divertem. E pra eles, bicho, se aquela carta é da Copag, não é da Copag, tem o selinho XYZ, foda-se. A, é a, a graça é a comunidade e A graça é a comunidade a diversão ali eles estão aprendendo junto, estão aprendendo a ganhar, estão aprendendo a perder, estão aprendendo a negociar, estão aprendendo a trocar ideia, Sim. sabe? Você está criando laços ali que são verdadeiramente claro. humanos. Então o médico tem essa potencialidade de criar esses laços e é tolhido pelo capitalismo. Sim. Porque a partir do momento que o capital entra, ou você compra o deck carão para poder jogar, ou online ele vira um jogo que quem paga ganha, né? Que você compra as coisas e aí você vai ter um deck melhor. E aí você cria a tradicional meritocracia capitalista. Onde quem tem mais dinheiro Não. é melhor. Exato. Né? Mas ele tem um potencial gigantesco e libertador que é esse. Que é de criar comunidades. Né? Por Muito meio foda. de uma história partilhada. Muito é. foda. Minha, minha única experiência com card games... Lá atrás, quando o Yu-Gi-Oh! estava começando a estourar, eu me lembro que alguém era um software criado assim pela galera, com as cartas em JPEG mesmo, não tinha nenhum formato de transação, ninguém comprava cartas. E a gente jogava com o deck que quisesse ah, então. online e aquilo era muito legal. Tem isso de Magic. Tem esse do Tem Magic. Esse também. Do Magic eu, joguei também. eu joguei, mas entrou nisso que você falou. Quem paga. É, não, isso é o Arena, né? O, é, Arena, o Arena é o oficial. Mas fora do oficial, existem softwares por uh -huh. aí uh -huh. que caem do caminhão da internet. Aham. Uh -huh entendeu, coca atrás, é, <laughs> que podem acontecer do você acabar ouvindo o nome no chat, tem certeza que o chat está escrevendo e todos os nomes tá nessa lá. hora, né, <laughs> que você pode jogar de graça com qualquer deck. E aí a ah. diversão é, é literalmente essa, cara. E às vezes, cara, é muito legal, porque, porra, tem servidor é, que é servidor mundial, né, então às vezes você vai jogar um commander, que é um formato super for fun, assim, é um formato menos competitivo, apesar de ser, né... Todo mediqueiro fica na loucura de Sim. eu preciso ganhar nas cartinhas, uhum. né? E, e você acaba encontrando, cara, os malucos do mundo inteiro. E aí você começa a trocar ideia com os caras. E você faz amizade Ai, com, tá. com, com, com os caras. Então, assim, isso cria um senso de comunidade muito legal, sabe? E, e isso é muito tolhido, né, velho? Porque no Arena você tem... A economia do Arena é ridícula, né? Ou você fica grindando ali 40 horas oh, para é. fazer um negócio. Oh, ou você cara. paga. É. é, por isso eu parei, que. Eu é a lógica do, do Novo Diablo, de tantos outros jogos assim, né? Ou você vai investir todas as horas da sua vida, ou você vai passar o cartão. É, esse palco. é o famoso Pay, to win, pay, to, win, pay ah, to win. É isso aí. Muito doido. É isso. Tá aí, tirada ó. a dúvida? É. Tirar, Poplar, que foi, foi bem pertinente. <laughs> você precisa parar de, de duvidar do, das suas perguntas relacionadas à cultura pop, porque ela sempre tem uma pertinência. E eu, eu acho no que tema. também, eu vejo que uma galera que às vezes assiste algumas obras não pega a mensagem política que tem, uhum. e aí quando você joga. A pessoa fica assim, mas peraí, como ele está comparando o arco do Chopper de medicina com. Francis Fanon. Sim, sim, sim. Porque tem, é, o, né? o, o clássico fã de Star Wars que aplaude o Império. É, nossa, é, cara, isso é, é foda, verdade, velho. Verdade. Isso. Isso, ah, é é é foda, é, isso é muito é. foda, É o cara que gostava de Pink Floyd antes dele ser político. É, né? é eu, eu, eu vi um cara, um tiozão, um tiozão queimando um álbum do Pink Floyd e falava assim: eu gostava de Pink Floyd quando não era político. Meu cara. Deus a galera é. do Regie Machine também. É. E, tipo, ó, de, Que máquinas, é. uma é. é. máquina educação libertadora, né? Pois é. Pô, João, queria te agradecer pra caramba Caralho Pô, por nada, esse papo. Agradeço, por mim ele poderia durar seis horas, mas fica sempre a oportunidade de voltar quando quiser. Mas não é modo de dizer não, não aguarde o próximo convite. Se você tiver, se qualquer motivo surgir porque você acha que esse aqui é um lugar legal para você anunciar qualquer coisa, que para divulgar um projeto, para ou, ou para simplesmente atualizar os papos, as portas estão abertas de verdade. Para a gente é uma obrigado. honra gigantesca ter você aqui conosco. Mas ainda teremos, eu tenho certeza, que ainda um bom tempinho de super respondendo as dúvidas da galera. Mas a gente vai encerrando nosso papo aqui nas, só, só para as plataformas de áudio. Te agradecendo para um caralho por Foi estar aqui demais. entre nós, cara. Dois, cara. Eu, eu quero primeiro, né, agradecer essas dois pela oportunidade, o Buba também, essas três pela oportunidade. Quero falar para as pessoas que quem não me conhecia e porventura quiser me conhecer, todas as minhas redes são assim, disse o João, assim seja, disse no o YouTube, João. seja no YouTube, seja na Twitch, Instagram, Twitter, o caralho a quatro. E se vocês quiserem ver um outro João falando muita merda, tem o Decréptos, né, <laughs> que é <laughs> meu podcast de humor de cultura pop, que eu faço com o Daniel Baire com o Mordente, uhum. né, só procurar por Decréptos aí também, que a gente já tá aí com oito anos de podcast oito anos de podcast, 22 milhões de downloads, cara, olha Uau. que, do... que do... Caralho, é, é, pra gente é um número enorme nossa, assim. esse é um número enorme em qualquer e, lugar e, e é isso, então assim, agradecendo demais mesmo, vou ficar aqui para responder a molecada e porra, cara, digo o mesmo, sacou minhas redes estão sempre abertas, qualquer coisa que vocês precisarem, quem sou eu na fila do pão mas isso. tá tudo porra, aberto, e Valeu. foi do caralho, cara. Não, não, mas você agora. tem, não, não pode ir embora ainda. Não, não, não vai embora. embora, mas eu só tô fechando não, tô falando... o áudio, né? Tem que fechar antes da gente ir pro Super tem que falar a frase completa Ah, lá, é, né? por favor. Eu ah, quero é, é, é. é. esse corte exclusivo, Eu, eu fiz caralho, um tudo. grafite esses dias embaixo eu da lembro, ponte. Eu lembro, cara, você me marcou lá, eu tava vendo falando de caralho, todo mundo me marcando, desesperado, eu falei caralho, que foi? É, porque a galera falou, eu falei pra galera, qual que frase vocês acham que combina com esse pombinho embaixo da ponte aqui, todo pobrezinho e tal? Aí a galera começou a mandar o capitalismo falhou. O não me não, não, não tá valendo ainda aquele eco de microfone, né, que a gente ia botar, né? Não, tá, não beleza. Claro. Sem, sem reverb, então, cru como deve ser, por favor. Vamos João. ver se eu lembro, né, cara, porque <laughs> eu falei essa frase com o Ivan, inclusive. Lembro. E foi depois da palestra, foi o dia que o Bolsonaro foi eleito, essa frase. Caralho! Foi, a gente tinha uma palestra marcada, eu e o Ivan, que era pra depois da eleição. E a gente deu a palestra com a notícia de Bolsonaro eleito. Nossa, caralho. Sacou, e aí no final o cara fez uma pergunta, eu soltei aquilo do nada, e meio que o trem viralizou. Pra né? caralho. Vamos ver se eu lembro: o capitalismo falhou, falha e falhará em cada uma das sociedades onde ele colocar seus tentáculos que são baseados na exploração e na expropriação do homem pelo homem, e é contra isso que a gente luta. É caralho! O gente... <laughs> Muito foda! Você tá tirando! É isso, esse foi! Foda. João Carvalho no Dessa Letra Show! Nós vamos para o nosso bloco de. Super chat! Ah, e lembrando que segunda-feira tem o Humberto do Saia da pois Matrix. Pois é, aqui. ainda temos mais comunismo pra, pra fechar o ano, nós ainda teremos o professor Humberto Matos aqui entre nós. Então, muito foda, muito obrigado, este foi o Desce a Letra Show. Uh. Tchau, tchau! Olha e... aí. Seguimos. Vamos literalmente sair da matrícula. Caralho, né, mano, muito foda. foda Obrigado foda por lembrar demais. de pedir a frase fatídica porque realmente agora a gente fez história. Nossa, cara, eu fui um monstro horrível. Acabei de lembrar que meus meninos estavam vendo no começo. Eu esqueci de mandar um tchau pro... um beijo. É, por favor. Meus Desculpa, meus filhos, pai te ama demais. Tomás, Kiki, pai te ama demais. Obrigado vocês terem visto o papai. Pai te ama. Coisa beijo. linda. Tchau, Coisa tchau. linda. Olha só, é, quando eu disse que tinha algumas perguntas eram são algumas mesmo, tá? Agora se empolga quando <laughs> tem gente como você aqui. Então a gente vai para o nosso bloco de superchats que promete ser mais do que apenas um bloco. Vamos lá. Eu começo com a mensagem do Bala. O Bala é nosso artista gráfico aqui, que fez, inclusive, essa parada. E ele diz... Salve, chefinhos! Já que eu mando mensagem para o Cauê e ele só responde sobre o sofá dele, eu vou ter que mandar um superchat. Cauê, ouviu Necrogoblicon? Ainda não, Bala. Você conhece o Necroglobigoblicon? Não, cara. Eu também não conheço. Ele me falou que eu ia me interessar muito, que eu gosto aí das, da, de música extrema. Você também é fã, né? Porra, de uma desgraceira. Eu sou, cara. Eu tô com a segunda lista de Death Metal Técnico mais ouvida do mundo no Spotify. Cara, a Death Metal Técnico. Chama Misticismo Diabólico da Lua Cheia. <laughs> Pode procurar a minha lista <laughs> de Death Metal Técnico. tá uma das, das, dos expoentes do, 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 do death, death Metal, metal Técnico, uhum. cara. Beyond Creation, certo. First Fragment. É, não, aí já vai um pouco além. Eu, eu, eu gosto da desgraceira, um pouco mais cru. Eu gosto de uns Grindcore. Eu não vou muito pro. pro pro nerd do metal extremo. É o já nerd não do é... metal extremo, então, então, exatamente isso. Beleza. Por... Vamos lá, o Bala diz e aí ele diz: próxima vez que eu for aí no estúdio vai ter surpresa. Beijos e me segue nas redes molecada. Inclusive sigam mesmo o Bala porque que maluco que banda manda bem pra casa. Nossa bicha. É, que, é, achado. É, é, é cara. que achado. É espetacular. Que achado. Que é achado. descrição mano. inclusive o arroba dele. O arroba dele tá na descrição deste vídeo para você segui-lo nas redes aí. Valeu Bala pela mensagem e eu vou trombar com o Necrogoblicon com em qualquer momento desses eu vou me lembrar de você e eu vou ouvir com muito carinho. Muito obrigado. Mensagem do Pipoca. Tio, poderia falar sobre como eram formuladas/aprovadas as leis na União Soviética? E como, em termos gerais, funcionava a organização do governo? Deputados e afins. Os caras vão. Eu tô tá, falando. É, bagulho. Vou Vamos tentar lá. responder da forma mais rápida possível, que eu imagino que tenha muitas, né? Tem algumas, o que acontece? É, na União Soviética, eu vou começar pelas leis, tá? As leis que eram aprovadas, elas normalmente passavam por um processo que era muito análogo ao processo de representação. Como que se dava o processo de representação? Esse processo ele era pulverizado desde a estrutura do Comitê Central até as estruturas de base tá, em cada uma das cidades ou em cada um dos enclaves que eram subdivididos ali. Então, o que você que tinha? Cada. É, não é um soviético, mas cada unidade ali. Ele formava por eleição os seus representantes. Esses representantes tinham não apenas o impeachment, como o recall. Eles podiam a qualquer momento ser tirados, se eles não fossem bons, uhum. e eles faziam um, um mandato de uma duração pré-determinada. Então você tinha o cara que era responsável pelo CONSOMOL, que era a juventude, e aí você tinha o cara da agricultura, o cara uhum. da justiça, o cara da, do comércio, e aquilo ia variando dentro do soviético. Não necessariamente só com pessoas dentro do partido, mas normalmente com a esmagadora a maioria das pessoas que já estavam dentro do partido. A partir deste nível local se elegia o regional, a partir dos regionais se elegiam né, os provinciais, dos provinciais, cada um dos estados. Da União da República Socialista e esses estados se reuniam em congresso para eleger a cúpula. Uhum. Tá? Então o voto ele era indireto, mas você tinha participação popular indiretamente em todos esses caminhos. Tá? A fórmula jurídica vai mudando durante um tempo, mas normalmente a fórmula jurídica era feita por, por uma Duma. Né? A Duma é o congresso dessas pessoas. Essas pessoas também eram eleitas desta forma, a partir dos seus é, enclaves locais, alguns maiores, outros menores, uhum. os quais iam fazer. Né? Você tem um controle jurídico a, par... a partir do controle político do Estado e essas leis que eram formuladas, elas passavam e dependendo do que, que essa lei visava, ela passava ou no Comissariado do Povo referente àquela lei, vão falar que seja uma lei puramente de direito mercantil marítimo. Aí isso vai para o pessoal do Comissariado de Economia e Finanças e tal, e eles vêm lá, beleza, mais pessoal né, que trabalha com a, a justiça e a forma jurídica ali para ver isso. Uhum. Mas se fosse algo que tivesse uma relevância para toda a nação, isso subia até o comitê central do partido e o comitê central do partido falava se poderia ser aprovado ou não e quais seriam as mudanças, uhum. tá? Então, a partir dessa participação, você tem muito mais participação popular, né? Que é um modelo muito análogo ao que acontece hoje em Cuba, né? E aí as pessoas falam assim: "Ah, Cuba, não sei o quê, uma democracia fechada. Cara, Cuba tem comitê de bairro, as pessoas são eleitas do bairro. Uhum, em todos os bairros você tem comitê de bairro. Os comitês do bairro elegem aqueles comitês da região da cidade, o comitê da região da cidade elege o comitê da cidade que vai indo e tal. E aí quando você chega num, num, na hora de aprovar um código, você tem a nação inteira. Fazendo reunião uhum. e dando ideia e aquilo subindo e descendo. Isso era muito análogo com aquilo que acontecia na organização, tanto jurídica quanto política, da União Soviética. Perfeito, perfeito. Resumiu muito bem. Foda. O Tiago Tachar disse: Fala, tio! Cauê Load! Queria muito agradecer essa figura maravilhosa da esquerda radical. Até hoje rio do vídeo do casal na Coreia do Norte. PS, tio! Fui eu o médico que te ajudei com o remédio. Espero não ter dado o piripaque do Chaves. Grande abraço. Pô, cara, valeu. É porque eu, eu tenho a cabeça muito ruim, né? E aí, eu fazendo milhões de coisas, eu parei e falei assim, eu tô ansioso pra caralho. Eu tomei meu remédio hoje. E aí, eu fiz o que qualquer cientista faz, que é consultar o Twitter, né? Certo. Aí, eu cheguei no Twitter e falei assim, Twitter, eu posso tomar mais remédio? E aí, ele veio na minha DM e falou, qual que é o remédio que você toma? Deixa eu ler a bula. Aí, ele pegou a bula, me mandou uns gráficos e tal. Ele falou assim, toma aí. Caraca. E aí, eu tomei e não morri e estou aqui hoje. Olha então, aí. obrigado. Deu ao certo, Tiagão. Valeu, é nóis, meu querido. Ó, o Felipe Paraense disse: Salve, camaradas. Me parece. João, <laughs> ano passado visitei a Geórgia e a casa onde nasceu Stalin. Também o seu museu em Gori. Crianças falando inglês, os mais velhos, russo. Bandeiras da União Europeia aqui e ali. E aí, ele segue com outra mensagem. Poderia falar um pouco sobre o processo de desestalinização promovida pelo ocidente e a própria Rússia e aí, ele finaliza divulgando o seu trabalho dizendo que para conferir as fotos dessa trip é só colar no Instagram ou YouTube Zucaralho. Obrigado, Felipe Não, Paraense, demais. do Zucaraio. Processo de desinstalinização promovido pelo Ocidente na Então, Rússia. o processo de desinstalinização começa com um processo interno. né? A gente tem o liquidacionismo que vai gerar aquilo que a gente chama de o reformismo moderno a partir do 20 Congresso do PICUS, do Partido Comunista da União Soviética. O que ocorre no 20 Congresso do PICUS? O discurso de Khrushchev, Aqui tá Khrushchev. No discurso de Khrushchev, Khrushchev fala um rio de mentiras. É, eu estou lançando agora, em português, pela primeira vez traduzido, um estudo do professor Grover Fur, que chama em inglês Khrushchev Lied, Khrushchev Mentiu. Né? E ele fala que Khrushchev mentiu porque ele é estalinista pra caralho e acha bonito? Não. Ele trabalha com cada pedaço do discurso, mostrando onde que cada afirmação está errada, a partir dos arquivos Caraca. da União Soviética uhum. e de toda a historiografia que foi produzida a partir desses documentos. Tá? Então, o que, que a gente tem? Ele afirma que de 77 afirmações do Khrushchev, 76 são mentiras e Caralho. uma é duvidosa. Caralho! Tá? E ele começa o livro dele falando o seguinte: Eu tenho certeza que eu vou ser perseguido e caluniado, porque se eu tivesse achado que 20 coisas eram mentirosas, é beleza. Só que, infelizmente, o meu resultado é que basicamente ele mentiu o discurso inteiro. Uhum. Tá? Então, assim, o que, que acontece? É, a gente tinha uma briga intestina de poder na União Soviética, que já vinha do Stalin decadente. Enquanto o Stalin ainda estava decadente, né? Você tinha de um lado o pessoal do Beria, do outro o pessoal do Malenkov. Aí, de um outro lado, o Malenkov acaba se juntando com o Kaganovich e, e com o Malatov, e aí chega o pessoal do Khrushchev e, e enfim, você tinha ali toda uma briga política intestina, tá? Mas quando o Khrushchev sobe, é, tem um, docu um documento que é muito interessante, que é o um documento da CIA. O documento da CIA fala... É, enquanto Stalin estava bem, nós tínhamos preocupação, mas uma vez que Khrushchev está subindo ao poder, podemos ficar tranquilo que os próximos anos serão bem mais tranquilos por ele e é tal. E aí o Khrushchev vem com essa ideia de fazer uma política de terra arrasada. Certo. Tá? E o que, que o Khrushchev fala? O Khrushchev começa a pintar o Stalin... Como este demônio que ele é pintado pelo, pelo Ocidente. Né? A imagem que se tem no ocidente de Stalin, que Stalin era um demônio vermelho voador que saía cuspindo fogo nas pessoas, uhum. se alimentava de criancinhas e almas humanas. Né? Isso é uma desconstrução que começa dentro da própria União Soviética, tanto que isso vai levar a rupturas dentro do movimento comunista internacional. É por causa deste ataque falso a uhum. Stalin, que a gente vai ter primeiro o Enver Hoxha e o Partido Trabalhista da Albânia rompendo com a Rússia e posteriormente também né, a China rompendo com a Rússia. Né? É, na questão ideológica, a Albânia rompe primeiro, a gente tem que dar a César o que é de César. A China, quando ela rompe, tem outras questões que estão envolvidas, é bem mais complexo do que isso, aquilo que a gente chama de um grande debate, uhum. mas isso é um processo que começa ali. O que, que começa a partir desse processo no Ocidente? Né? O discurso chega todo completo na muito rápido. Olha que coisa louca, né? É, a esposa do Trotsky, Trotsky já morto, um dia depois do discurso ser proferido em Moscou, ela já entra com um pedido de de que que o Trotsky seja reabilitado. Nós estamos em 1956, não é uma época que o discurso chegava com um dia só, não. Uhum. sabe Ou seja, esse foi um discurso que de secreto não tinha nada. O povo uhum. fala assim, discurso secreto de Khrushchev, mas o discurso secreto teve várias versões. Essas versões foram ventiladas em várias partes do movimento comunista anteriormente. Uhum. Né? A gente tem toda essa questão. Mas aí o que, que acontece? A, a partir de Khrushchev começa a existir um campo cada vez mais forte de sovietologia no Ocidente. Que são o quê? São estudos de historiadores técnicos científicos ocidentais sobre a união soviética contemporânea uhum. e esses estudos de sovietologia vão criar vários mitos e vão criar várias mentiras e vão criar pânico moral e anticomunismo rasteiro uhum. dentro daquilo que é a guerra fria cultural né? A Guerra Fria Cultural, que já tinha começado a escalar no final da Segunda Guerra Mundial, que na década de 50 já está pegando fogo nos Estados Unidos, ela vai escalar ainda mais. Por quê? Porque o Khrushchev deu para o Ocidente tudo que o Ocidente queria, uhum. que é fazer pânico moral e uma política de terra arrasada. Sim. Porque até aquele momento, o que, que você tinha? Stalin era o cara que tinha matado Hitler, né era o cara que tinha terminado com o nazismo. Porque a real oficial é que 75% da Segunda Guerra Mundial foi lutada ali. Uhum. Né? e o mundo tinha isso muito claro e muito presente porque isso tinha acabado de acontecer então assim foi uma oportunidade de ouro de desconstrução né é aquela coisa né Nikita Khrushchev rastejou para que Gorbachev pudesse mergulhar na merda uhum. né? não haveria o, o Gorbi sem o Nikita sabe esse é esse período desse revisionismo moderno e aí começa esse processo de desestalinização né, que é baixo, que é, que, é, que, é, que é inclusive um processo estético. Tá? Uhum. Stalin, o cadáver de Stalin é tirado de dentro do creme para ser posto numa muralha do lado. Caraca. Ele ficava lá junto, perto do Lênin, ele é tirado, inclusive o cadáver. Uhum. sabe Nossa. e aí assim você vai ter né tipo é, os quadros a figura tal sendo muito desconstruída né isso vai diminuir um pouco depois no período do Brezhnev né melhora um pouquinho no Andropov mas depois piora de novo hum. tá isso é um processo que vai acontecendo e no Ocidente esse processo vai gerar a, a sovietologia contemporânea que é basicamente propaganda de Estado sim sim eu sempre tenho dificuldade quando tenho qualquer curiosidade de jogar no YouTube e não é seu se duvido da fonte eu tenho certeza que a fonte é mentirosa <laughs> eu não sei muito às vezes onde pesquisar sabe é meio complicado mesmo Bom, a gente vem traduzindo uhum. vários livros para isso sabe assim, a gente uhum. vem com um trabalho muito forte de tentar trazer os materiais né para para as pessoas e talvez é, é nesse ponto talvez que nossos nossas lives fica tão hard, sabe? Sim, Você sim, sim, vê, sim. tipo assim, isso aqui foi eu três minutos, cinco minutos respondendo a pergunta. Imagina uhum. duas horas e meia disso. É, pois é. É, é mais. Eu entendo. Eu imagino. <risos> <risos> Vamos lá, a próxima mensagem do João B Almeida. Deixa eu pedir. Ô, oh, Toso, você não trazia essa água pra gente aqui, porque eu acho que tá meio. O João B Almeida, ele diz: Salve low de Cauê, Boa e Tio. Cauê, convence o tio a parar de fumar. Ou pelo menos trocar <laughs> o cigarro pelo charutão, se pá cubano. Ô, João, a gente tava na varanda fumando um malbouro antes de começar. Eu tava fumando um malbouro com o tio, mano. Fudeu, mano. Não, mas é sério, eu, eu também li do. Eu, pelo menos, eu acho que eu tenho uma relação diferente do, do tabagismo do tio. Porque o meu é muito eventual. E eu comprei um maço de cigarro pra CCXP. Aí da CCXP... Valeu, valeu. Sou Quer mais bom. água, tio, também? Não, eu tô, tá eu tô boa aqui. Tá de boa. E aí, da CCXP, eu terminei o um maço. Falei, tá, vou pegar só mais um. E eu tô no meu <laughs> segundo maço desde a CCXP. <laughs> sabe, aquela coisa. Eu só fumo socialmente, mas de vez em quando eu vicio de novo. Daqui a pouco eu largo. Você, você, você é um tabagista de longa data. Não, eu sou um fumante inveterado desde 13 anos de idade, cara. 13? 13. Caralho. Não, gente... deixa eu contar o caso, que o caso é bom. Hum. Como que eu comecei a fumar? Fazendo um trabalho anti-tabagista. Né? Minha <laughs> escola... Desculpa, <laughs> desculpa. Cara. O cara virou comunista quando o Estado o contratou pro Itamaraty. <laughs> o Estado capitalista. <laughs> e aí ele virou tabagista fazendo propaganda contra o tabagista. Cara, mas olha que loucura, Proédio. Não, na... não, não, não era proédio, não. Mas era uma escola católica, sacou? E, e aí, mano, os caras mandaram a gente fazer um trabalho. Que era para falar mal do tabagismo e era aqueles trabalhos de moleque da década de 80 pra 90, né? Cartaz com as coisas coladas no cartaz, na cartolina lá. Aquele terror. Né? Absurdo. Aquele papel marrom horroroso. Aí alguém do trabalho virou e falou assim: pô, se a gente vai falar contra o tabagismo, tem que ter um cigarro no cartaz. Nossa! Aí eu já levantei a mão e falei assim: eu compro. E aí eu comprei dois. Um foi pro cartaz. O outro. E o outro mora no meu coração até hoje, entendeu? Eu achei que você ia. Achei que você ia fumar o do cartaz pra colocar ele já usado não, lá. Tá não, não, não. Eu deixei o do cartaz bonitinho, mas eu comprei dois. E incrível. E era a época que qualquer um, né? Se eu chegava na, na padaria e falava assim, mano, me vê um cigarro. Você não quer uma cachaça pra acompanhar, não, sabe? Meu é tipo... pai mandava eu comprar cigarro é pra ele. ele. É foda, é foda. Vamos lá, então. A próxima mensagem é do História Cabeluda. Olha, Olha só! E disse... João, você é gigante. Obrigado por tanto. Venceremos. Ah, cara, só, porra, a cara. Obrigado, cara. Obrigado, é camarada. O é, um... Ele é maravilhoso. Cara. Eu, eu não estive aqui também, por... ah, é infelizmente, o Gustavo esteve aqui entre nós, eu não estive, e eu fico preocupado, às vezes aflito. De que os convidados pensem que eu estava <laughs> favorecendo uns ou outros, e na verdade eu estava lidando com questões realmente de saúde mental. Eu quero muito que ele retorne também quando eu estiver aqui, para a gente poder ter um papo também até mais extenso e fazer aqui bater recorde de, de duração Sim. do episódio. Aliás, de todos os comunistas, eu, os vídeos dele é o que eu mais tenho assistido ultimamente. Aí. Eu gosto muito do tom que ele dá para os reacts e enfim, todas as piadas. Não, ele é genial. Acho cara, ele é muito genial, foda. Muito e ele já falou, né, tem que ganhar a artezinha, porque essa galera que vê quando você está. Às vezes até meio de última hora, tapando o buraco, fazendo um trampo muito foda, mas ele não teve a arte dele feita pelo bala. Ô, teve Puba. sim, velho. Teve? teve ah, teve. não. Então... Ah, então eu tô louco. É, eu tava por fora. Eu, eu, <laughs> eu tô eu não tava louco, eu tô vez. louco, eu tô louco. Mas tem que voltar, tem o que Gustavo voltar. Veio, foi o primeiro convidado depois do que o Lula ganhou a eleição, mano. Isso, foi logo ah. quando eu comecei ah, a tirar verdade. o break, mano. Na verdade, eu tinha, já tava, tinha começado o break antes do Lula, eu abri essa exceção para ver fazer o episódio do Lula e acabei perdendo o Gustavo aqui quero muito que volte obrigado pela sua mensagem viu mano demais olha só a próxima mensagem é do da sinistra é o magal cara é o magal cara salve galera queria que o João dissertasse sobre o impacto da Vandinha na sociedade pós-moderna revolução industrial do pensamento cara a Vandinha está ensejando uma discussão decolonial sobre tradução no sim, Twitter que sim, foi ótima sim Sabe? Então, assim, eu acho que o, o, o grande impacto atual da Vandinha é a gente repensar o lugar da nossa língua, cara. Incrível! Né? Olha é que verdade. coisa incrível, né, velho? Porque a gente não percebe como que o colonialismo é essa situação de cooptação de totalidades, cara. Uhum. Ele coopta também o nosso intelecto, ele coopta a nossa língua, cara. Né? Os caras ficam revoltados de não ser quarta-feira. É. Cara. Sabe, então assim traduz atacarejo para inglês corno. Né? É, então, dá seu sabe? Jeito aí. Então <laughs> assim, não. vandinha decolonial está jambrolhando a mente dos colonialistas. É. Quem sabe numa porta de entrada, né, pra, pra A geração Z começa a pensar um pouco sobre colonialismo é. por causa da quarta-feira. Incrível, boa, valeu boa, Broxada. Boa. A Denise Mara Freitas disse: Fala, Cauê, de buba! Eu e o Paulo gostaríamos de deixar aqui a nossa eterna gratidão ao João, que foi a pessoa que mais nos apoiou no crescimento da Revolu Store. João, obrigado por tudo e saibam vocês que o coração deste camarada é maior que ele, disse a Denise Mara Freitas. Cara, a Denise e o Paulo são um casal maravilhoso, eles fizeram a Revolu eles têm menino, Tem cachorro, tem muita gente para criar. Né? <laughs> e eles fazem pôster lindo e camisa linda e os bagulho muito bonito, e eles vieram me procurar para ajudar e, e desde o começo assim eu sempre apoiei o, o trampo deles que é um trampo muito bonito, muito de responsa mesmo assim, os caras fazem uma curadoria de arte do caralho e vão buscar sabe assim, as artes que eram as artes do realismo soviético, do realismo chinês, do realismo coreano é um negócio muito bem feito mesmo foda foda e, foda, e eles são pessoas maravilhosas cara, é, uhum. são, é um casal maravilhoso, eu tenho prazer assim de mais do que até camaradas a gente ser amigos hoje em dia assim e toda a gratidão do mundo para eles também, velho. Incrível. Olha. Valeu, Denise, e valeu, Paulo, aí, pelo trampo. O próximo é o André Luiz RP. E ele diz: E aí, café bicho aqui? Olha nosso aí. parceiro aí, o café bicho, inclusive o adesivinho tá logo ali na mesa, vocês Sim. não vão ver. Mas ele tá sempre entre nós. Hoje de manhã eu tomei o vira-lata caramelo. <laughs> Lembrando do nosso cupom DL Show 10. Então, para você aí, ó, que uh. quer que eu tomar um café, um café comunista. Eles não se declaram assim, mas <laughs> eles estão aqui conosco agora. DL Show 10 é o cupom para você ter desconto ali no Café Bicho. Eu comprovo que é um café delicioso para você que, assim como eu, tem o café no seu dia a dia. <laughs> café Inclusive Bicho tem aí. aí depois eu dou um, uma embalagem. Perfeito, Perfeito. aí, nossa, mas eu já eu vou ganhar uma embalagem vou de querer, café. Já, eu já tô com dois massas separados só para esse. <risos> <risos> Perfeito. O Próximo é o camarada Caio Ribeiro e ele diz. Fala, tio Cauê Load! Para quem lembra, retirei um câncer mês passado e estou indo agora para uma segunda cirurgia de segurança para garantir que não espalhou. Neste meio tempo afastado do trampo, estou fazendo um corte, uns cortes bem curtos dos comunas. Então claro, ele também legal. tá nessa de espalhar a palavra. Obrigado, Camarada Calho, muito obrigado, Poda. cara. Cara, demais. obrigado e toda boa sorte aí na tua recuperação. Eu tô também com um amigo meu de infância, passando pela mesma coisa que você tá passando. Ele uhum. já passou por duas cirurgias, tá fazendo a químio dele agora. Uhum. Né? a gente sabe o tanto que câncer é foda o tanto que é pesado Sim. o tanto que é um impacto que bate né? ainda mais no jovem né? que vê é. a possibilidade de ter sua vida abreviada né? a gente sabe que isso é pesado então assim sinta-se abraçado de coração e não seja mais forte do que você precisa ser cara isso. se permita também receber ajuda se permita ser Sim. acolhido sabe e estamos junto para caralho e vai dar tudo certo e venceremos venceremos camarada Calho Ribeiro obrigado pela sua mensagem muita força, tá? Eduardo Moura disse: "Gostaria de agradecer ao João por ter dado uma chance pro rebobinando lá atrás. Esse episódio foi o um empurrão que eu precisava para me aprofundar mais sobre a esquerda radical. Sou videomaker e hoje faço trabalhos voluntários para o MST Maranhão. Abraço, cara." Cara, foda o cara, que é, caralho, cara, o é impacto isso, que velho, tem, é isso, cara. Cada, cada uma dessa que a gente ouve, cara, a gente pode estar tá cansado, pode estar tá estressado, pode estar tá morto por dentro. Uhum. Você fala assim, vale a pena, cara. Pois é. É. vale a pena. Sabe, isso isso não tem preço, velho. É, Sim, é esse tipo de recompensa que, que a gente sabe que vai ser perene, sabe? E aí, cara, o trampo do Eduardo lá no Moranhão vai fazer Sim. com que as outras pessoas vejam. E aí vai aparecer um terceiro cara que vai fazer pro quarto cara, cara. Sim. Quando você tem um louco empurrando a parede, é um louco empurrando a parede. Se tem 100 loucos, a parede caica. É, exatamente. <laughs> Muito foda. Valeu, Eduardo Moura, pela sua mensagem. O próximo é o Guhan Mandarim. Ô, oh, meu Laoshi. Ah, é. ele diz... "João é uma biblioteca humana. Espero colaborar com essa mente para ele estudar o pensamento de Xi Jinping no original. Queria divulgar minhas aulas de mandarim gratuitas toda semana oh. aqui no YouTube. E quem quiser o curso pago, tem cupom de 20% com DES20." Olha aí! Ah, de corda! Olha bom. só, Gurra Mandarim, cupom DES20. Para 20% de desconto no curso anual, <laughs> mas também tem as aulas gratuitas no YouTube. Muito foda. Oh, Xexe Lao Xi, né? Agradecer. O Guhaime é meu professor, cara. Uhum. Eu faço o curso dele. Caraca. Eu faço o curso dele. O curso dele é do caralho. O curso dele é do caralho. Eu tô tentando aprender mandarim. Uhum. Né? E, bicho, é espetacular. Eu, eu falo, assim, de experiência própria, cara. Eu faço o curso. O curso é super bem estruturado, é bom pra caralho. Você consegue ir fazendo no seu tempo. Uhum. Né? Se dependesse dele, todo mundo fazia só mandarim 24 horas por dia. Tá? <laughs> sim, sim. Mas, assim, o curso é do caralho. Tem grupo de apoio no Telegram. A galera precisa. Você tem outros alunos mais avançados que te ajudam com dúvida. É um bagulho muito forte. Foda mesmo. E ele é um cara do nosso campo, um cara foda, velho. é então, assim, incrível. Eu cara. Agradecer demais a ele, cara, que ele faz um trabalho também no Twitter de desmistificação da sinofobia, uhum. né? Porque, assim, a gente tem uma sinofobia muito brutal, né? O ocidente é orientalista pra caralho, é aquele Sim. orientalista orientalismo rasteiro. E ele é um cara que faz a desmistificação dessa sinofobia, além de todo o trabalho pedagógico, paideutico dele de ensinar pra gente. Então, assim, tem uma puta dívida de gratidão, cara. Um mano, muito foda. Incrível. Obrigado, mesmo. Guhan Mandarim, rapaziada, confiram o trabalho. Ainda tá aparecendo ali em cima o dele? Porque caso não esteja, Guhan G-U-H-A-N. Guhan Mandarim. Vai é lá usar o cuponzinho É isso. Amanda Mendes disse: João, não vai ter jeito, você vai ter que me adotar. <laughs> Obrigado por tanto, você é precioso demais para todos nós. Cara, é a foda. Amanda é uma pessoa maravilhosa. A Amanda é, me ajudou muito. Quem tem que, que, que agradecer sou eu. Tá, eu que tenho que agradecer a Amanda. Meu computador estava abrindo os bicos. A Amanda me ajudou a pegar uma GPU e aí <laughs> agora eu consigo editar os trem, os trem tão bom. A Amanda, e mais assim do que eu, cara, a Amanda é uma pessoa que apoia muita gente do nosso campo, é uma pessoa muito foda. Tá? Amanda, obrigado eu, querida. Eu se sinta abraçada, muito obrigado por tudo. Nem só pelo que você fez por mim, pelo que você faz pela Laura, pelo que você faz pelo Gustavo, pelo que você faz por todos nós. Muito obrigado. Incrível, foda. incrível. Que rede de pessoas incríveis! Nossa, é né? a melhor coisa, né? Se tá cercado de pessoas legais é... e positivas. É né, esse o é um exemplo do que o João fala sobre se organizar e sobre fazer parte de, de uma comunidade, né? Você, você é, todas as vezes que a gente recebeu os comunistas aqui, a gente percebe esse senso de comunidade que é um negócio que, a, que acalora o coração. Sim. E eu tenho certeza que esse sentimento é compartilhado por toda a audiência. É muito foda, muito foda. Olha só, a próxima mensagem é do Salgado Social. Salve dessa letra show, Tô estudando para o mestrado e explicando cada capítulo de livros clássicos, como o Capital. Quem tiver interesse e quiser me ajudar a estudar, olha lá nas minhas playlists. Sociologia, Vida de Professor, Mestrado e Gatinhos. Olha lá, <laughs> Salgado Social. Obrigado Salgado Social Boda. pela sua mensagem. Galera vai lá dar uma fortalecida que o trabalho do Mano é sólido. Eu Obrigado Salgado Social. Também. Valeu, valeu. A Calu, ela disse, fala Cauê, load, Bulba e Tio. É sempre uma aula ouvir o João falar fato. fato. Muito obrigada por todo o conteúdo e por esse episódio. Tio, o grupinho da droga te ama. Venceremos. <laughs> o grupinho da droga é o grupo do Decreptos, né? Por quê? Porque a gente criou um grupo no Telegram. Cara, eu vou contar uma história aqui, porque essa história é bonita. Cara, você falou de, de, de rede, como que a gente faz a rede? Olha que legal. Uhum. Né? A gente tem um grupo no Telegram do Decrepitos, que é do pessoal que apoia o decreto um dos nossos membros passou por uma situação bizarra, que ele separou e logo depois a mãe dele morreu e ele Nossa. perdeu o emprego ele ficou numa situação paia. É. O que aconteceu? A galera do grupo se juntou para ajudar ele a se reerguer, inclusive financeiramente. Caralho! E agora ele tá se reerguendo, e a minha GPU antiga agora é dele, entendeu? Caralho, né? e, e todo mundo se apoiando ali e tal, e a gente criou isso, cara. E chegou agora esse final do ano, teve várias pessoas que vieram para mim e falaram assim, porra, João. Eu tava com uma depressão profunda, eu tinha passado por isso, eu tentei me matar, aconteceu não sei o que e tal. E eu fiquei aqui no grupo e eu falei assim, não, porra, deve ter mais gente igual eu. E eu entrei no grupo e esse grupo virou uma família, cara. Uhum. Né? Então, assim, e toda semana, quando tem um episódio, a gente muda o nome do grupo, né? Então, o, o, já foi Reunião de Condomínio do Breno, Residencial. Agora, se eu não me engano, tá a Gazeta da Noia de triste <laughs> Sabe? Cada, cada semana aparece um nome louco, assim, no decreto e a gente vai colocando o, o, os nomes do grupo. Grupo. já foi fábrica brasileira de NFT de Nuggets, nossa, <laughs> coisa, então, já teve <laughs> vários nome e tal. E, e assim e é uma galera incrível, é uma galera que super se apoia, sabe, cara. E é, e é isso: é essa construção dessas redes que vai humanizando a nossa vida, cara. Uhum. É no momento que o cara tá mais desesperado e que, em vez de ele ter que olhar para cima, em vez de ter que ter o Deus dinheiro, ele vê outras pessoas em volta dele que abraçam ele Sim. e as coisas dão certo. E isso Pode, é impagável, incrível. incrível. A maioria das nossas mensagens já, já foram. Vamos seguindo. Ana Paula disse, perfeito e vermelho, obrigada. Só isso. Ana Paula, obrigado pela sua Uau, mensagem. Obrigado, Ana <laughs> Valeu, Ana Paula. Ó, o Eric Belfort, diretamente do Canadá, disse, supondo que o comunismo seja implementado, como seriam repartidos os valores? Uma pessoa que é encarregada da limpeza ganha o mesmo que o mecânico? Ou o mecânico também limparia o pátio da mesma? Diz o Eric. Olha, é, as coisas são uma transição. Né? Quando a gente fala, suponha-se o comunismo for é, implementado, a gente tem que entender que, primeiro, você tem um momento de revolução social, onde você tem uma ruptura. Depois você tem um período que é uma transição para o socialismo. Uhum. Depois do socialismo você tem uma transição para o comunismo. Comunismo como essa futurologia. O que, que significa dizer? Isso significa dizer que nós que nascemos sob uma forma social, a gente é tão imbuído da sociabilidade dessa forma uhum. que talvez a gente não consiga nem vislumbrar quais serão as soluções futuras. Eu posso te falar não daquilo que não existiu, mas eu posso te falar daquilo que existiu. Qual que era a diferença, e continua a ser a diferença de algumas das sociedades socialistas, e foi principalmente da União Soviética. Não é que todo mundo recebia a mesma coisa, mas a diferença entre o que as pessoas recebiam era muito pequena. Na maioria dos casos, tá? 95% da população ficava numa escala de até cinco ou sete vezes. Uhum. E 3 a 5% da população batia de 10 a 30 vezes. Ou seja, o que, que eu tô falando? Eu tô falando que, em última instância, um coronel do exército ou engenheiro aeroespacial responsável pelo cosmódromo de Baikur uhum. ganhava 30 vezes o que ganhava o lixeiro. Certo. Uhum. Tá. Mas a esmagadora maioria dessas pessoas ficava num gap de quatro a cinco vezes. Ou uhum. seja, né, pensando que isso é uma sociedade onde as pessoas têm habitação gratuita, isso. saúde gratuita, emprego garantido. Uhum. Tá? Então, ela não vai equanimizar igualando em um primeiro momento. Não é assim. Teve a revolução no dia, no outro dia de manhã, todo mundo ganha R$ 1.872,36. Uhum. Mas a ideia é que, ao mesmo tempo que se construam benesses sociais que são para todos, se equanimize essa discrepância de salários. Sim. Você não vai ter um CEO ganhando 300 mil por mês e a galera roubando osso para poder comer. Sim. né? Você vai dar às pessoas aquilo que é o necessário para uma vida digna e honesta: saúde, educação, pleno emprego, segurança, habitação. É, cultura, acesso a esporte, acesso a lazer. Nós estamos falando da sociedade, gente, que mais leu na história da humanidade. Uhum. Nenhuma outra sociedade contemporânea ainda chegou no nível de livros por ano que o cidadão soviético chegar. Uhum. Vale. Sabe? Então, assim, e nesta sociedade você tinha a maioria das pessoas com esse gap menor e um gap maior de certas profissões. Né? Lá na frente, no comunismo. A gente vai precisar de dinheiro? A forma de dinheiro ainda será válida? Como que será distribuída as coisas, uma vez libertos o, toda a força da produtividade humana? Porque, assim, olha que coisa legal. Eu recomendo muito vocês a verem é, encontros alienígenas em filmes e literatura da União Soviética e filmes e literatura do Ocidente. Hum. O encontro alienígena, o um encontro com o um totalmente outro no Ocidente, normalmente é o que É alien, é predador, é um bicho que vai vir para te matar e que tem uma tecnologia superior, então ele te esmaga. Colonizar, basicamente. É o colonialista. O encontro com outras criaturas e outros seres. Na literatura e no cinema soviético, é alguém que já está no estágio mais avançado de produção e vem te ensinar, uhum. e vem te ajudar a chegar até ele, vem dividir com você. Uhum. Uhum. Por quê? Porque ao olhar no espelho, eles não viam monstros. Uhum. no fundo do espelho ele não viu um monstro ele não viu o colonialismo ele viu uma sociedade liberta que ele estava lutando então ele pensava porra os caras que estão muito na frente da gente que conseguiram chegar até aqui eles já se libertaram de tudo isso que a gente está se libertando há muito tempo sim uhum. eles não vão ter essas amarras sociais mais que a gente tem eles vão ensinar para a gente como é que faz sim. então toda a ficção científica literária soviética os encontros são encontros bem fazejos uhum. e não esse encontro que é o encontro sempre do alien né meio obscuro assassino e tal. Hum. Eu acho que isso conta muito para a gente da sociedade. E a própria sociedade ela tentava diminuir esse gap social, né? Porque aí você tem que pensar que para além do salário você tem um salário que não é pago em dinheiro, né? Você tem uma casa e você não tem que pagar uma casa, velho. Uhum. Pois é. Sabe? Você entrar pô, é uma fila, é uma fila, mas você entra na fila do automóvel. Você tem justificativa para ter um automóvel, porque você tem uma família, ou se não você trabalha um pouco mais longe e tal. Você entra na fila e está aqui. Este é o seu automóvel. Uhum. É, eu estou. Tô... Nossa. Já é. passou. Dá até um, né? Dá, Dá até um... um. Ai, meu Deus do céu. Quanto começa isso daí? Saudades daquilo <laughs> que não vivemos, né? É. Olha, nós estamos indo para nossa última, acho que cinco, vai. Era Game Studio, disse. O tio é uma inspiração. Somos uma dev de jogos indie e estamos com uma campanha Sim. no Catarse para ocupar esse espaço também nos jogos. Quem quiser colaborar com a partir de dez reais com o jogo Nacional de Esquerda, procura a Pousada da Dona Clotilde. Ah, <laughs> oh, que massa, cara! Que, que da massa, hora, cara, Dona Clotilde. Que da hora. Então, ó, pessoal, Pousada da Dona Clotilde, uma dev de jogos indie com viés de esquerda. Isso Caraca, é um negócio raríssimo. Puta, Caralho. Muito da hora. Tá aí um espaço que precisava ser ocupado. Do gamer, né? Muito Puta que eu É verdade, né? Nesse Cara, já tem o Punhos de Repúdio. Não sei se você já jogou. Não. É espetacular. Chama Punhos de Repúdio. E é basicamente você sair muquetando bolsonarista. <laughs> é, é aquele estilão 2D, assim, Sim, de tipo, andando na rua. Não é. E, e chama punhos de repúdio, cara. cara é é incrível, maravilhoso. É incrível. Ó, oh, fica a recomendação aí da pousada da Dona Clotilde, então. Obrigado, meu querido. O Francisco Neto disse... Luffy, como o próprio Oda disse, é brasileiro, logo, comunista, mas não sabe ainda. É, o Oda, ele falou que se cada personagem do One Piece tivesse... Um país específico, o Luffy seria brasileiro Entendi, mesmo. Entendi. Se ele é comunista, ele só não sabe. É, ele só, só o que falta sabe. mesmo é a politização. Beijos a todos. Grandíssimo prazer conhecer o João, disse o Francisco Neto. Da hora, oh, Francisco. Obrigado, Valeu, obrigado, Francisco Neto. Estamos juntos, meu querido. E agora, a antepenúltima de hoje, do Coba. Ele diz... Toda geração tem seu Stalin. O nosso é o João. <laughs> Te amo na boca, tio, disse o Coba. Obrigado, velho. camarada Coba, né? Quem sou eu, cara? Quem sou eu na fila do pão? Não, uma coisa que, que eu vou aproveitar, assim, e, e eu sou super contra personalismo, cara. Já me procuraram milhões de vezes, assim, ah, faz uma camiseta com tua frase, faz isso, faz eu, eu sou super contra, cara. Por quê? Porque, assim, se tem uma coisa que a gente não pode ter, nós comunistas, cara, é essa vaidade, cara. A gente uhum. tem que entender o quão plural é essa construção e quanto cada um de nós é necessário do seu jeito, cara. Isso é uma outra coisa que eu quero deixar de, de missão para vocês aí em casa, cara. Que às vezes você pensa assim, porra, eu quero Participar, mas eu não tenho como, porque no meu trabalho eu não posso falar que eu, que eu sou comunista e tal. Bicho, tem tanta forma diferente de ajudar, tem tanta coisa que precisa ser feita, uhum. tem tanto movimento social precisando de ajuda, precisando de apoio, tem gente precisando de acolhida, sabe? Então, assim, o melhor que você pode dar é o dar de si, sabe? E cada um de nós que faz isso, cara, é tão grandioso e tão importante como qualquer outro de nós que faz isso. Sim. Então, só Foda. pra deixar. Foda, humilde. Foda. Humilde. O André Pirrego Veia, também do Canadá, diz: Eu tenho 44 anos, sempre fui de esquerda reformista, estou vivendo numa social-democracia que de vez em quando cai um coração do banquete. É pouco no rumo da radicalização. Obrigado, João, e dessa letra show. Oh, ah, aí, é aí, foda. cara, foi aquilo que eu tinha falado, saco? A gente está é conseguindo foda. se comunicar não só né, com os jovens, né, mas também com as pessoas que são do, do, do nosso campo, cara. Uhum. E o Canadá é um exemplo maravilhoso, né? Que, é um, que uma coisa é quando você visita o Canadá, ou até quando o Canadá te visita. É. Tá? Pois é. é. Né? Então, assim, você pega a mineração do Canadá para fora e aí você pega pra dentro também, cara. Porque você vê o Trudeau com lindas meias coloridas do onde está o Oli, enquanto. Né, todos os povos originários do Canadá estão sendo expulsos e trucidados. Uhum. Né, e as pessoas não veem isso por quê? Porque é aquele liberalismo bonitinho, Sim. o rapaz é bonitinho, é o, é o coloca aquele... a meia florida. É o meme do bombardeiro. Com... É o bombardeiro é... com a bandeira. É, é isso, sacou? É. Muito fora a sua mensagem aí, meu querido André. E a última mensagem de hoje da Andressa Prado é: Fala, Cauê Load! parabéns pelo convidado brabo. Quero divulgar a banda dos meus primos. Procurem por Podridão no Spotify <laughs> ou Podridão Death Metal no YouTube. Ó, oh, já ah, gostei, já, já gostei, já. A é. banda é foda. Beijo seus lindos. Então a gente encerra nosso bloco de Superchats hoje indicando a Podridão Death Metal no <laughs> YouTube. Incrível, incrível. É isso, mano. É, Muito bom. é esquerda radical e música Podre para acalmar nossas mentes. Você sabe que durante as, as minhas crises recentes de ansiedade, eu só conseguia aliviar. Eu, o barulho de mar, ou a SMR, já não fazia mais. Eu precisava de drogas mais pesadas, sabe? Drogas como essa já não, já não acalmavam minha alma. E eu tinha que descer ali no meu prédio e ficar ouvindo britadeira de, de death metal, mano. Caraca, Era cara, crisium, eu, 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 sabe? Ouvindo crise. Eu, eu, eu tenho mano. o vinil do Black Force Domain, Nossa, é lindo. Que é. Que Bicho, é, eu hoje vim pra cá super tenso, super nervoso, no busão. Meu busão ainda quebrou no meio, né? Foi é uma epopeia. Hoje eu vivi uma pequena epopeia. Mas assim, quando eu tava vindo, cara, eu não tava conseguindo dormir. Aí eu falei assim: não, cara, eu preciso de dormir, eu preciso de ter paz interna. Vamos ouvir um death metal aqui pra eu conseguir <laughs> me acalmar e dormir. E meti o fone de ouvido, Isso uhum. E aí eu falei, ah, Isso é incrível. Caraca, cara. cara incrível. Isso é um universo... A galera pede muito um DL show sobre música death metal. É, é e verdade, tudo. é verdade. Inclusive, eu não sei. Você já ouviu o, o trampo da banda vazio de black metal? Não. Cara. Uns caras que vêm do punk, assim, um black metal antifa, meio contra-intuitivo. E eu também tenho ouvido pra caralho. E, me, e aquilo também, porque tem uma atmosfera mais... Essa coisa mais black metal, essa coisa mais... Uh, sabe ah. meio vandinha. Falei, <laughs> meio vandinha. Ó, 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 eu acho incrível, mano. Às vezes isso é Não, só isso ambiente, que acalma Tipo, ovos in the Throne Room, assim, e tal. É doido. Muito é. foda, porra. Esse foi o papo com o João Carvalho. Eu queria fazer... Eu queria promover uma quebra de protocolo aqui, que na hora da gente subir pro Spotify, tirar o trechinho onde eu digo que há ah, esse trecho de super chat, ser é só pra... Para a plataforma de vídeo, porque, uhum. cara, o bloco do Superchats também foi muito enaltecedor. Então a gente deixa o episódio completo no Spotify também. Da hora, da hora é demais. Certo? Foda, muito foda, foda João. Foda. Mais uma foda. vez, muito obrigado mano, pela sua participação. Isso, obrigado muito eu, da mano, hora. Obrigado, mano. eu. Nossa, Ação eu não tenho noção do tanto que foi foda, cara. Eu imagino. Quer dizer, eu imagino, não. Eu estive aqui. Ó. Eu não preciso imaginar nada. Esse dia foi louco, Esse né, mano? Esse dia foi louco, irmão. E agora a gente vai formar um último Malboro <laughs> antes de a gente pegar o rumo. Obrigado, rapaziada. Esse foi o 10 Eletra Show de hoje, menino Load. Uh, tamo junto obrigado aí, os fãs de One de Cap aí e liberal. É nóis. Não vai arrumar vai nada. Não vai arrumar <laughs> nada. Valeu, Bubassauro. Falou, valeu. É nóis, rapaziada. Esse foi o dessa letra show. Sigam assim, disse uh. o João em todas Olá, as tô, redes Ó, tô, tô quase batendo 100k no YouTube. Vamos oh, bater, caralho. Né, Estamos tá lá na, na, na beirinha. Tô com, tipo, 93.500. Vamos bater, uma coisa mano. Assim, Vamos aí, caralho. Pra eu poder colar uma foto linda do Stalin na placa, assim, sabe? Ah. Tá, ficar com ela atrás. Assim. Muito, muito foda. foda valeu. Muito é o foda. seguinte. Venceremos. Até o próximo. Segunda-feira tem o Humberto Sai da Matrix. Valeu. Uh. ciao ciao。<Salut. S 1>